Bom dia, bem-vindos à Fundação Carlos de Kubenken. É com enorme prazer que vos recebemos nesta sessão de apresentação do Plano Nacional de Energia e Clima. Portugal assumiu o compromisso de atingir a neutralidade carbónica em 2050, reduzindo as suas emissões de gases com efeito de estufa em todos os setores de atividade e promovendo o sequestro de carbono. Para que Portugal honre este compromisso, é necessário descarbonizar o nosso sistema energético, que contribui com 70% das emissões nacionais. Esta transição energética implica tirar o maior partido das energias de fonte renovável, reduzir significativamente o uso de combustíveis fósseis e alcançar uma maior eficiência energética em todos os setores da atividade. Para nos apresentar os pontos fundamentais do Plano Nacional de Energia e Clima, chamou ao palco o Diretor-Geral de Energia e Geologia. João Bernardo. Uh, muito bom dia. Fico satisfeito por ver uma casa tão cheia. Julgo que ainda temos participantes noutra sala. Queria, em primeiro lugar, cumprimentar-vos a todos. Cumprimentar, em especial, o Sr. Ministro do Ambiente e Transição Energética, os Srs. Secretários de Estado, os caros colegas da Administração, diretores, administradores, os restantes funcionários do Estado, as empresas, as associações, enfim, todos as senhoras e senhores. E eh, por vos dizer que eh, efetivamente eh, temos hoje um dia extremamente importante naquilo que é a apresentação eh, de um plano, eh, um plano eh, integrado, para a primeira vez integrado, de energia e clima e que fundamentalmente tem eh, a, a validade de tentar ser mais do que isso e se tornar uma estratégia que... Eh, possa potenciar e capacitar o nosso país do ponto de vista desta integração energia e clima até 2030. Isto foi um processo muito participado, foi um processo que teve início eh, há mais de um ano e, portanto, juntou vários grupos de trabalho que, eh, com várias valências eh, que discutiram a parte da eficiência energética, das renováveis, das redes, da governação e que, do qual resultou um trabalho muito profundo de reflexão e de integração com outros instrumentos que estavam a ser desenvolvidos em paralelo, nomeadamente o Roteiro Nacional de Baixo de Carbono para 2050, e que produziu um documento de draft que já foi notificado à Comissão Europeia. Documento esse que será objeto de avaliação da Comissão Europeia e depois será objeto também de recomendações e que Portugal integrará no seu relatório final, no seu plano final. Antes de, de passar à apresentação do plano, eu não queria deixar de agradecer ao trabalho que os coordenadores deste grupo tiveram, em especial a doutora Maria João Coelho e a engenheira Ana Teresa Pérez, que foram os coordenadores da parte da energia e do ambiente e que, de facto, fizeram um trabalho que considero extremamente meritório. O... O plano, antes de mais, é um desígnio nacional e é um desígnio nacional afirmado a todos os níveis. Em primeiro, por o nosso Primeiro-Ministro, obviamente, que o reafirmou na sessão da COP de 2016, em que colocou a neutralidade carbónica como uma primeira prioridade para o país. Essa neutralidade carbónica faz-se em várias etapas. E claramente tem um driver muito, muito especial que é uh, o objetivo de uh, reduzir as emissões de carbono numa porcentagem uh, bastante ambiciosa, entre 85 e 90% em 2050, comparativamente a 1990. Essa, esse esforço de redução das emissões vai ter. Fundamentalmente, um impacto muito grande na década de 2021-2030, sobretudo se estivermos a pensar na trajetória de 90%, e, portanto, é, uma, é uma, uma década em que os desafios e as prioridades da política e as opções de política vão ser determinantes para se conseguir atingir este desafio de 2050. O PNEC obviamente que tem uma duração para uma década mas insere-se numa estratégia e numa, num roteiro muito mais ambicioso, portanto de metas e de objetivos que foram definidos até 2050 e portanto são estratégias de longo prazo que de uma, de uma forma complementar e paralela traçam também as linhas e os objetivos em que o PNEC se insere. O PNEC vai ter, neste processo, entre 2020 e 2030, alguns pontos muito fortes, nomeadamente na parte da produção de energia elétrica, e estou a referir-me a, a um grande aumento da capacidade de produção com a energia solar, com alguns pontos também importantes no setor dos transportes, em que se espera ou que se prevê uma eletrificação ainda relativamente substancial do setor. E com mais dois ou três pontos importantes que eh, passam pela indústria ou passam, por exemplo, pela, pela parte do setor dos serviços e que também vão ter algum impacto. E, como disse inicialmente, eh, o plano é efetivamente eh, parte, ou seja, é um exercício formal daquilo que é a aplicação do regulamento o regulamento relativo à governação da União da Energia e relativo à governação uh, da, da ação climática uh, e, portanto, com o elemento formal ele uh, obedece a um determinado conjunto de parâmetros e, e é importante uh, que, se, que se destaque que ele vem, por um lado, obrigar à produção deste, deste plano, que nós depois adaptámos como uma estratégia, porque é preciso, e eu julgo que esta questão é muito importante, este plano vem de alguma forma Revogar e substituir os planos que tínhamos para as renováveis, para a eficiência e para as alterações climáticas, que por si só também eram estratégias, e portanto há aqui uma renovação de toda esta estratégia com a publicação e com a aprovação deste plano no final de 2019. E, portanto, ele contribui de alguma forma para fazer este plano e, portanto, para a apresentação formal do relatório mas também para promover uma segurança regulamentar que é extremamente importante para estabilizar investimentos e para captar investidores e potenciar o desenvolvimento económico e a criação de emprego, e coesão social e até a coesão regional. Esta parte é muito importante, porque tratando-se de um plano de energia e clima, em que o vetor principal é a conjugação e a sustentabilidade. De, um, de uma determinada visão de crescimento do setor económico e de contribuição do setor energético para esse crescimento do setor económico, é, é importante também que isso se faça de alguma forma com a competitividade das empresas, com a riqueza das famílias e, portanto, seja também um processo paralelo de inclusão. E, e portanto, estes, estes aspectos estão todos de alguma forma integrados. Ele, para além disso, estabelece um conjunto de objetivos nacionais, que já vamos ver. Quer para emissões, quer para energias renováveis, eficiência energética e até do ponto de vista das interligações, prevê estratégias de longo prazo. Essas estratégias devem ser apresentadas a primeira logo no início de 2020, 1 de janeiro de 2020. E ele tem uma estrutura ou deriva, em primeiro lugar, do Acordo de Paris. É, que, é, de onde resultam dois pacotes muito importantes, o pacote de energia limpa para todos os europeus, o Clean Energy e o pacote é, Clima, e depois que dá origem a este regulamento, que por sua vez formaliza, é formalizado, ou, ou de onde resulta a elaboração deste plano. O plano é, não é um objeto ou não é um exercício. Descontextualizado dos outros exercícios que estão a ser feitos neste momento, e isso é uma das virtualidades deste plano, ou seja, ele está perfeitamente integrado com os exercícios quer do roteiro nacional de carbono para 2050, que tem um horizonte maior, e portanto ele, no fundo, vem eh, dar os princípios, as linhas de atuação, as políticas para desenvolver a primeira década eh, que está subjacente também a esse exercício do roteiro mas também está integrado e está em linha com aquilo que se está a desenvolver neste momento para o novo quadro comunitário de apoio, que é o Plano Nacional de Investimentos para 2030. Ou seja, parte daquilo que está a ser planeado no Plano Nacional de Investimentos tem de estar claramente coordenado e integrado com este Plano Nacional de Energia e Clima, uma vez que saem daqui grande parte das soluções, e essas soluções têm de encontrar base de financiamento, têm de encontrar aqui soluções de investimento. E portanto estas duas realidades estão perfeitamente alinhadas. É, há um conjunto de metas que são metas europeias a maior parte com certeza que já, já as conhecem são metas que permitem atingir o desidrato de ter uma sociedade mais descarbonizada mais neutra é, em nível europeu e portanto esses são objetivos onde a prioridade da eficiência energética vem em primeiro lugar é, por ser facilmente reconhecível que a eficiência energética é daqueles investimentos justificados que permite. Sem recurso a mais produção ou sem recurso a, a outros investimentos relacionados com equipamento, conseguir reduzir aquilo que são as nossas necessidades e, de alguma forma, ter, quer a nível daquilo que são as emissões de, de, de gases de efeito de estufa, quer a nível da redução de consumos, um efeito mais custo-eficaz. E, portanto, a eficiência energética como primeira opção e temos uma ambição muito grande, 32,5%. Recordo que a meta anterior da União Europeia em 2020 era de 20%, portanto, há aqui uma ambição. Efetivamente explanada eh, eh, e, portanto, assumida. As renováveis também com uma ambição de 32%, portanto, mais ou menos uma ambição equivalente. Nos transportes, há efetivamente aqui alguma perplexidade eh, da nossa parte, uma vez que eh, toda a gente esperava que a ambição fosse mais elevada para 2030, que não os 14%, mas a verdade é que houve aqui alguns compassos. De, de, de espera relativamente àquilo que poderiam ser contributos dos biocombustíveis. Como sabem, os biocombustíveis têm um peso muito importante naquilo que é esta fase intermédia de descarbonização e de alternativas para o setor dos transportes, porque é imediata, porque atua nas infraestruturas existentes, mas traz um problema também montante relacionado com as matérias-primas e com algum stress que essas matérias-primas têm. Não só sobre as culturas alimentares, mas sobre a biodiversidade. E, portanto, houve aqui de alguma forma uma expectativa que existia de crescimento, que teve de ser de alguma forma arrefecida e que é substituída nesta década com a aposta na, na energia elétrica, sem descurar naquilo que é a possibilidade de investir em biocombustíveis avançados. As interligações elétricas também é uma área extremamente importante e só com a aposta plena nas interligações elétricas é que se fazem mercados europeus e mercados internos de energia. O mercado não existe se não houver efetivamente uma interligação eh, efetiva. E depois nas emissões também metas muito ambiciosas, redução de 40% eh, com as emissões CEL a contribuírem com menos 43% e as não CEL com menos 30%. Entrando agora detalhadamente no plano, a visão estratégica é uma visão que se pode eh, resumidamente dar em quatro linhas. O plano eh, tem a intenção de despromover a descarbonização da economia e a transição energética. Esses são os dois grandes eh, drivers deste, deste plano. Obviamente, como chapéu sempre à descarbonização e à transição energética, há uma questão muito fundamental que é a segurança de abastecimento e, portanto, que no fundo faz o chapéu também destas duas realidades e que visa em 2050 termos uma neutralidade carbónica, isto é, entre as emissões e aquilo que são as reduções, o soma dos sumidores, etc., consiga haver um saldo de carbono neutro em 2050. E, e, e efetivamente ser um, um modelo uh, democrático, um modelo justo, um modelo que seja, em termos de, de distribuição territorial, participado por todos e participado também. É um modelo e este plano pretende também que uma grande intervenção seja feita pelos consumidores naquilo que é a sua capacidade de decisão e de intervenção. Em termos de metas. Uh Partindo dos resultados atuais, os resultados de 2017 também devem estar quase a sair e contamos podê-los apresentar, possivelmente, ainda neste roadshow que vamos fazer pelo país. Mas eles, de qualquer maneira, indiciam que já estamos próximos das metas de 2020, no caso das emissões, já dentro do intervalo expectável, na eficiência energética, muito próximo, apesar de haver alguns indícios de que há algum crescimento do consumo, também. No fundo, ligado a alguma, alguma prosperidade económica que traduz também isso. As renováveis, falta-lhes um bocadinho para conseguir chegar ao valor que estávamos comprometidos e que contamos também atingir, com o esforço que vamos fazer também muito recentemente, ou que está em preparação relativamente à nova capacidade instalada. As renováveis no transporte. É, também estamos muito próximo da meta, com aquele problema que já vos disse relativamente aos biocombustíveis, em que há neste momento um limite de incorporação de 7% de biocombustíveis de primeira geração e relativamente às interligações, também falta-nos um pequeno esforço para lá chegar. É, no que diz respeito à meta 2030, se repararem relativamente à meta 2020, há aqui é, uma ambição muito grande, praticamente duplicação daquilo que são os resultados de 2016. Na meta 2030, portanto, efetivamente, há aqui um esforço e uma ambição extremamente elevadas naquilo que são os objetivos e, portanto, aquilo que é a constatação de um desafio, uma oportunidade e uma ambição grande na execução deste plano. Olhando para os principais indicadores de energia e clima, aquilo que podemos constatar do ponto de vista das emissões é que há, efetivamente, de há uns anos para cá, uma tendência de redução das emissões. De gases com efeito de estufa. Houve um ligeiro aumento que correspondeu efetivamente a uma inversão do ciclo económico e que possivelmente vai se traduzir numa linha descendente paralela àquela linha que está ali em cima, um pouco mais acima, mas também com tendência de crescente depois de passar deste efeito. No caso do consumo, há uma tendência ligeira crescente para aproximarmos daquilo que é a meta estabelecida, que é a meta nacional. Eu chamo a atenção que a meta nacional, que está nos 22,5 milhões de TEPs, é uma meta que é mais ambiciosa que a meta comunitária, aquela meta que nos foi imposta, que era apenas de 24 milhões de, de TEPs, e portanto de 20% de redução. Nós optámos por uma meta de 25%. E no caso das energias renováveis, há um crescimento que é um, um crescimento sustentável e gradual em, em direção à meta. No que respeita à, à, à meta das, em, de, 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 das emissões, há um conjunto de, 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 de drivers. Que são importantes para atingirmos efetivamente aquilo que é a ambição para 2030, uma redução entre 45 a 55%. Eu realçava dois ou três, a transição para uma economia circular parece-me que é, sem dúvida, um dos grandes desideratos, um dos grandes desafios que este plano vem trazer, não só este plano, mas também todos os instrumentos quer da parte de vista, do ponto de vista ambiental, quer do ponto de vista energético, quer de outros setores de atividade para se atingir efetivamente estes números, mas também aquilo que vão ser as apostas no transporte público, na mobilidade, a descarbonização na indústria, também extremamente importante, e uma questão que eu acho que é fundamental e que deve ser tratada de imediato, associada também àquilo que é a nossa preocupação de combate com aos fogos florestais, aos fogos rurais, que é a melhoria do ordenamento florestal e a gestão dos espaços rurais. Isto é fundamental, não só do ponto de vista da fixação de sumidores e criação de sumidores, como toda a gestão florestal pode potenciar um conjunto muito significativo para a economia e até para a valorização energética, se quisermos. Do ponto de vista setorial, há também uma previsão para aquilo que vão ser a redução das emissões de vários setores: serviço, residencial, transportes, agricultura, resíduos e águas residuais com um especial destaque para aquilo que são de facto as apostas que este plano eh, vem co-substanciar eh, e que efetivamente recaem sobre o setor residencial com uma maior eletrificação e portanto eh, haver aqui também uma possibilidade de aquilo que eram as previsões para 2030 serem bastante ultrapassadas e que também com um impacto muito grande no setor dos transportes por via da, da, do veículo elétrico e de outras medidas de eficiência energética no setor dos transportes. Do ponto de vista da eficiência energética, mais ou menos aquilo que eu já tinha referido. Estamos próximos da, daquilo que é o valor que nos tínhamos comprometido. A expectativa é que fiquemos abaixo dos tais 22,5% e, portanto, se possa cumprir aquilo que era a ambição da redução de 25% das emissões de, de, de energia, de, de, do consumo de energia em 2020, relativamente à, à média do período entre 2001 e 2005, com uma aposta muito grande na reabilitação, na renovação dos edifícios, naquilo que são as intervenções na envolvendo os edifícios, nos equipamentos dos edifícios, reduzindo as necessidades que estes edifícios têm e pondo os edifícios numa perspectiva completamente diferente, não só de consumidores, mas também de produtores de energia. Isto conjugado também com a possibilidade dos edifícios também serem fontes de armazenagem, de armazenamento com a possibilidade dos veículos elétricos contribuem também para essa finalidade. Portanto, os edifícios vão ter um papel fundamental no futuro para serem também, de alguma forma, de contribuir para a gestão de toda a rede e contribuir para a gestão, para a gestão energética. É, outra, outra, outra área que eu gostava também de salientar, que é a continuação, e acho que é um esforço que a administração pública tem de fazer, de ser um exemplo, de dar, dar um exemplo naquilo que são os seus esforços, é, tem no feito, nos últimos tempos, com é, efetivamente é, a apresentação de vários projetos muito significativos na área da saúde, na área de, de, das escolas, da educação na área de, do, do ensino projetos que eh, contribuem de uma forma significativa eh, quando forem executados para aquilo que é a redução do consumo em setores muito importantes da atividade económica e que tem um peso energético muito grande estou a falar dos grandes hospitais, estou a falar das universidades estou a falar de eh, polos de justiça, etc campos de justiça, portanto Uh, e, efetivamente, edifícios ou conjunto de edifícios muito grandes uh, na, na área da defesa, etc. No caso da, das renováveis, uh, esta é a evolução que, que esperamos, com um salto muito qualificativo, sobretudo entre 2025 e 2030. Há aqui uma, uma questão que é, que é fundamental uh, termos consciência. O aumento de capacidade esperado nas renováveis tem de se fazer também e, sobretudo, com uma aposta muito grande no desenvolvimento das redes porque não é possível eh, colocar mais capacidade de uma forma relativamente centralizada, portanto em grandes projetos, mesmo com renováveis, se não houver um desenvolvimento e uma atualização e modernização da rede elétrica tal como ela está. E portanto, esse desenvolvimento estamos a projetá-lo sobretudo para a segunda metade da década que vem, eh, sem esquecer, obviamente, aquilo que se vão ser as contribuições também fundamentais do alto consumo e da, da, da armazenagem. Do ponto de vista da, da, da incorporação de renováveis nos vários setores, também era importante trazer aqui essa visão. Ela vai ser, sobretudo, eh, o contributo vai ter um impacto, sobretudo, na, na parte da, da eletricidade, onde é expectável que se atinja em 2030 uma contribuição na ordem dos 80%. No caso do setor dos transportes, eh, esperamos que eh, os projetos e aquilo que são as iniciativas na área da, de mobilidade elétrica nos possam conduzir a um objetivo. Na ordem dos 20%, eu recordo que estes números de 20% contam já com os multiplicadores que a diretiva permite utilizar, e portanto não são números completamente líquidos, aliás, não são números completamente reais, portanto têm esses multiplicadores. No caso do aquecimento e arrefecimento, é onde contamos que o desenvolvimento seja mais lento. Uh, há uma expectativa que no final da década de 30, início da, da década seguinte, a indústria possa absorver muito mais renováveis para a produção uh, de calor já em média e alta temperatura, uma vez que a expectativa agora é que a indústria e, e o solar possa contribuir com baixa temperatura na indústria. Do ponto de vista daquilo que é a evolução da capacidade instalada, e eu acho que é engraçado ver estes números, temos que a térmica há uma expectativa de redução daquilo que é a contribuição da térmica não renovável, essencialmente para a saída das centrais de carvão. A hídrica tem um crescimento ainda muito razoável, cerca de 50%. A eólica também um crescimento bastante interessante para aquilo que era a capacidade que já está instalada, mas o grande salto. Desta década, é sem dúvida, naquilo que é a capacidade de energia montada em energia solar com um valor que é quase cerca de 20 vezes aquilo que existia em 2015. O valor atual já é mais elevado, mas mesmo assim estamos a falar de um crescimento de cerca de 10 vezes daquilo que está atualmente instalado. Uma contribuição de outras renováveis, nomeadamente na biomassa e na geotermia. E, portanto, com efetivamente mais que duplicação da capacidade de 2015, considerando o horizonte de 2030. Se virmos em termos de produção de, de, de eletricidade, a eólica vai continuar a ter um papel determinante em 2030, paralelamente, depois, a hídrica e a solar com papéis muito semelhantes. Do ponto de vista dos transportes, existe uma expectativa ao longo da década que a gasolina substitua o diesel como primeiro combustível fóssil e haja uma integração gradual daquilo que é a parte da, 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 da eletricidade e, depois, mais tarde, no final da década, a introdução de hidrogênio, sobretudo em determinadas utilizações mais específicas, nomeadamente de veículos pesados no caso da interligação as interligações que são fundamentais para no fundo cumprir a Europa e cumprir aquilo que é o mercado interno elas têm de efetivamente crescer e há uma expectativa que isso aconteça sobretudo nas interligações com a espanha há um conjunto de questões não só ambientais como questões de negociação do ponto de vista do atravessamento destas redes que têm de ser adrimidas entre os dois países há um esforço também grande no diálogo com os nossos parceiros europeus, sobretudo com a França, para que a capacidade de rede possa também se estender para lá dos Pirineus e, portanto, possa haver maior trânsito também de energia, portanto, com a possibilidade de haver exportação de energia para a Europa. Isso é um dossiê que tem efetivamente de ser bastante trabalhado. Para se conseguir essas realidades, para além de os esforços internos, como eu já referi, é fundamental que os esforços internos eh, e a, a renovação da rede, e não só da rede, de outras infraestruturas elétricas, se possa fazer para cumprir esta capacidade. Eh, do ponto de vista da, da garantia de segurança, eh, há um conjunto de eixos eh, de, de atuação fundamentais para nos darem conforto nesta, nesta área, desde já o aumento da capacidade das centrais hídricas, aquilo que é também eh, as, as soluções de armazenamento eh, associadas aos centros eletroprodutores, e reforçava também a questão das redes inteligentes, da, dos contadores inteligentes, e eventualmente, e acho também importante falarmos nisto, do revisão do modelo regulatório, eh, para além das questões da eficiência energética e das renováveis. Portanto, há um conjunto de apostas e de atuação. Que permitem diversificar aquilo que, é, que são as soluções para aumentar a nossa uh, reforço de segurança de abastecimento. Do ponto de vista dos sistemas elétricos, uh, é onde eu espero, ou pelo menos conto, uh, e é uma expectativa que, que é partilhada, uh, que haja aqui uma revolução uh, bastante grande naquilo que são as arquiteturas de rede, que é a arquitetura de rede, que são os sistemas de rede, uh, com a contribuição de soluções que até agora uh, têm sido. Pouco ou nada exploradas, nomeadamente não só aquilo que falámos das redes inteligentes, os contadores, etc., mas também com aquilo que são efetivamente as apostas em soluções de comunidades de energia, como é que funcionam, como é que elas podem ser integradas na rede, como é que as redes fechadas podem funcionar dentro deste sistema. No fundo, é olhar para todos aquilo que são os desafios que atualmente a produção e o consumo estão a colocar a resposta da rede e como é que a rede se vai adaptar nesta próxima década para responder a isto tudo, mantendo a sua viabilidade e mantendo a sua sustentabilidade. São também questões muito importantes e eu acho que é dos fatores mais significativos que vamos ter e do desafio mais significativo que vamos ter possivelmente na próxima década. Do ponto de vista dos objetivos, realçamos oito objetivos, eu passava por eles rapidamente: descarbonizar a economia nacional. A prioridade da eficiência energética, aqui como na Europa, é a primeira prioridade, é o, o objetivo que se consegue a menor preço, a menor custo. Reforçar a aposta nas energias renováveis, já vimos quais são efetivamente as tecnologias privilegiadas. Também a integração dos edifícios é uma das áreas onde pode, a aposta nas renováveis pode e deve ser reforçada. Garantir a segurança de abastecimento, falámos nisso agora. A mobilidade sustentável, não só. Com alterações tecnológicas para novo tipo de veículos, com novas formas de energia, mas também promovendo a transferência modal, apoiando e promovendo a, a mobilidade ativa, a utilização de combustíveis mais limpos, etc. A agricultura sustentável é muito importante também do ponto de vista da fixação a, do, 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 do sequestro de carbono e também é importante que esta agricultura mais ativa possa, de alguma forma, a reduzir aqui o que são os consumos de energia na, na agricultura Portanto, o desenvolvimento de uma indústria inovadora e garantir uma transação económica e coesa as linhas de atuação eu rapidamente passava só focando em cada uma duas ou três, como disse na descarbonização, julgo que é muito importante o sequestro da floresta nacional a descarbonização do sistema eletroprodutor são duas áreas muito importantes e a descarbonização das cidades e porque não a fiscalidade verde só para salientar aqui alguns pontos na eficiência energética, a parte dos edifícios considero que é talvez o desafio mais importante que vamos ter pela frente, mas também aquilo que são a qualificação dos profissionais. É uma área onde a qualificação, a confiança, a monitorização, a verificação, os sistemas de gestão são extremamente importantes para se conseguirem objetivos, para se conseguir monitorizar e, sobretudo, para se conseguir investir em eficiência energética. Nas renováveis, sem dúvida, o enfoque na energia solar. É, é talvez é, aquela que seja a tecnologia mais é, enfim, com, com mais debaixo dos holofotes nesta década e que vai ser mais promovida. É, os mecanismos de financiamento, é necessário encontrar novos mecanismos de financiamento, instrumentos financeiros inovadores para financiar e incentivar as renováveis é, e é, encontrar também na área da, da distribuição, do, das redes de transporte e distribuição, um planeamento mais adequado. A segurança de abastecimento, a diversificação das fontes de energia, ajustar o papel do gás, é muito importante ajustar o papel do gás na matriz energética, de forma a acomodar todas estas questões dos novos desafios da eletrificação, e portanto tem de se cautelar esse papel já nesta década, não deixar isso para mais tarde. O planeamento das redes de baixa tensão, está-se a tratar disso também. Na mobilidade sustentável, um conjunto de, de, de linhas de dotação, das quais já falámos quase todas delas, da transição do, do setor dos transportes, etc. Hum, na agricultura, há questões que têm a ver com as práticas agrícolas muito específicas, outras que têm a ver com as práticas da gestão da floresta, como digo, o ornamento florestal é talvez uma das questões mais importantes. E há um papel importante também eh, no setor florestal, que é incentivar o papel da bioeconomia. Eu acho que é fundamental também termos em atenção que eh, uma floresta ordenada e bem gerida é geradora também de um conjunto de produtos que é preciso saber valorizar e integrar, e porque é uma riqueza de facto que o país tem e que não pode desperdiçar. Do ponto de vista da indústria competitiva, a indústria tem de ser mais digitalizada, tem de ser mais descarbonizada, menos poluente tem de estar mais ligada ao sistema científico e tecnológico, portanto, ser uma indústria mais moderna e, no fundo, trabalhar com as acessões daquilo que são o aproveitamento e economia circular também associada à indústria. Finalmente, na transição justa, democrática e coesa, que é uma das linhas também, um dos objetivos importantes deste plano, aquilo que me parece mais importante de salientar é a capacidade que temos de informar os cidadãos, de tornar os cidadãos informados, tornar os cidadãos como uma, uma, uma peça importante e uma peça fundamental nas decisões de consumo, nas decisões de investimento e nas decisões daquilo que querem, eh, para, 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 do ponto de vista energético, de querem para, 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 como, como, como soluções e da forma como investem. E isto só pode ser feito. A forma como escolhem e como tomam opções só pode ser feita através de uma maior literacia energética e de maior informação. Os cidadãos têm de estar no centro das decisões do ponto de vista do setor energético e do ponto de vista do setor ambiental. O plano não pode ser realizado, obviamente, sem investimentos. Eles têm de ser identificados. Existem já um conjunto de instrumentos que estão a ser canalizados para a execução do plano. No entanto. Como disse, ele está alinhado com o Plano Nacional de Investimentos. O Plano Nacional de Investimentos permite e abrange um conjunto de setores e um conjunto de domínios onde a energia e o ambiente estão perfeitamente representados, nomeadamente transportes e mobilidade, ambiente, energia e no regadio. E do investimento total que está previsto já no âmbito desse, desse, desse Plano Nacional, cerca de 22 milhões de euros cerca de 13 milhões e 600, mais ou menos, contribuem diretamente para os objetivos do PNEC. Não significa, e portanto estamos a falar, que 66% do investimento nestas áreas do, plano Nacional, do Programa Nacional de Investimentos, 66% contribuem diretamente para os objetivos do Plano Nacional Integrado de Energia e Clima. Isto não é suficiente para cumprir o plano, mas é uma ajuda extremamente significativa. Para cumprir o plano nós vamos precisar de muito mais. Na área de energia, só na área de energia, nós vamos precisar, para além do investimento que está lá de 4 milhões e 900, vamos precisar de cerca de 17 18 mil milhões de euros para cumprir uh, aquilo que está no PNEC. Portanto, temos de conjugar investimento comunitário, investimento público, investimento privado, fundos, financiamento inovador, uh, aquilo que vocês quiserem capital de garantia, crowdfunding, etc., todos os, os, financeiros, todos os instrumentos financeiros que estão disponíveis. É, em termos de perspectiva de, de evolução, aquilo que se pensa, que aquilo que está previsto no plano, é, é mais ou menos isto, portanto, ter uma aposta grande inicial na contribuição do SOAR, a introdução da mobilidade elétrica, no, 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 sobretudo na rodovia, depois mais tarde nas outras formas de transporte, o papel das comunidades de energia também está ali realçado, a possibilidade da eólica offshore ter uma contribuição também relativamente interessante na, na, na capacidade, não só de produzir, mas também como demonstração e como possibilidade até de criarmos uma, uma internalização de algumas componentes deste tipo de, de produção. O descomissionamento das centrais de, de carvão e a introdução no final do, do hidrogênio. Isto é um bocado o resumo dos indicadores, dos principais indicadores, deixava-vos apenas como, como imagem daquilo que foi dito e passava então para, para finalizar aquilo que é o plano de eh, comunicação e o plano de apresentações que temos para eh, publicitar o PNEC. Desde já, para além da sessão de hoje, vamos estar em Coimbra na quarta-feira, dia 30, depois no Porto, dia 8 de fevereiro, no dia 15, em Évora, no dia 21, 27, desculpa, em Faro, e depois, no mês de, de março, vamos estar em, no Funchal, no dia 11, e no dia 15, em Ponta Delgada. Para além disso. Paralelamente, haverá um conjunto de workshops temáticos sobre temas relevantes e relativamente a um conjunto de objetivos e dos domínios que estão neste plano, com especialistas, com a participação de associações e empresas. E vai ser também feita, como é natural, uma consulta pública do documento. O documento será, estará em consulta pública durante 30 dias. A consulta pública será anunciada brevemente, o início dela. E, portanto, será feito a partir daquilo que foi o trabalho desenvolvido eh, por, por o grupo ao longo, ao longo do ano. E, e, portanto, será depois eh, os contributos serão integrados num processo final de submissão à Comissão Europeia que se espera estar completo eh, em julho eh, deste ano. Portanto, isto é o calendário, eh, com as apresentações, os workshops, a consulta pública e a revisão e publicação da versão final. E pronto, era é isto que eu vos queria deixar. Agradeço a vossa atenção. E deixo o palco para o Sr. ministro. A descarbonização da economia e a transição energética, assentes num modelo democrático e justo de coesão territorial que potencia a geração de riqueza e o uso eficiente dos recursos. Constituem oportunidades de desenvolvimento económico para o país. Vai agora usar da palavra o Ministro do Ambiente e da Transição Energética, João Pedro Matos Fernandes. Muito bom dia a todas e a todos. Começo naturalmente por felicitar as equipas técnicas que elaboraram este plano. Cumprimento todos quantos quiseram juntar a nós, entre eles meus dois caros colegas de governo e amigos. Hoje é mesmo um dia relevante para nós que vem na senda de há tão pouco tempo termos estado aqui a apresentar-se o roteiro da neutralidade carbónica de 2050. Portugal tem sido um país líder na ação climática, na promoção de energias de fonte renovável e é reconhecido por isso a nível internacional. Reduzimos as emissões em 22% desde 2005, não obstante a nossa meta nos permitir até um aumento de 1% até 2020. Reduzimos o consumo de energia, estando em linha com as metas estabelecidas para a eficiência energética. A incorporação de renováveis na produção de eletricidade aumentou 26 pontos percentuais neste período, atingindo 54% em 2017. Em março de 2018 estarão recordadas, a produção renovável superou os 100%, assinalando mais um marco nesta evolução. Portugal assumiu em 2016, através do Primeiro-Ministro António Costa, o compromisso de atingir a neutralidade carbónica até 2050. Atingir a neutralidade carbónica neste ano exige em Portugal uma redução de emissões superior a 85% em relação às emissões de 2005 e uma capacidade de sequestro de carbono de 12 milhões de toneladas, quando ela hoje é de 9 milhões de toneladas. Ou seja, passar de 68 megatoneladas de CO2 ano para 12 megatoneladas de CO2 ano, dito de outra forma, reduzir de 6 para 1. É muito mais do que uma reforma estrutural. É já na próxima década que devemos colocar o um maior esforço na redução de emissões de gases com efeitos de estufa. Em linha, aliás, com os resultados do relatório sobre o grau e meio desenvolvido pelo IPCC em face do apelo que lhe foi lançado pelas Nações Unidas. Portugal está entre os Estados-membros que apresentaram a proposta inicial do PNEC à Comissão Europeia dentro do prazo que foi estabelecido. Embora o PNEC resulte uma exigência comunitária, ele espelha também e sobretudo aquela que é a visão defendida por este Governo, aliando as áreas de energia e de clima. Como perceberam, porque não tivemos oportunidade de fazer esta discussão pública com o um tempo em que gostaríamos de ter feita. Iniciam-se agora estes seminários a partir de hoje e o período propriamente dito da discussão pública vai ser feito depois, ou seja, incorporando aquelas que forem os comentários e as boas ideias que resultarem destes mesmos seminários. Atingir a neutralidade carbónica exige acima de tudo uma verdadeira transição energética. O PNEC traduz esta visão para o horizonte de 2030. Em linha com as trajetórias de neutralidade, foram estabelecidas novas metas de redução de emissões, de incorporação de renováveis e eficiência energética para 2030. Elas já foram aqui apresentadas, são muito mais ambiciosas do que as que constam eh, da próprios documentos que se aplicam ao conjunto da União Europeia e destaco repetindo três números 45% a 55% de redução de emissões aos gases de efeito de estufa. 35% de eficiência energética, 47% de incorporação de renováveis no consumo final de energia. O PNEC estabelece igualmente o conjunto de objetivos transversais à economia e aponta linhas de atuação para a concretização das metas estabelecidas. Parte do trabalho já desenvolvido no contexto do CA2, a Comissão Interministerial para o Ar, Alterações Climáticas e Economia Circular, que no último ano consolidou uma lista de políticas e medidas para a descarbonização de diferentes setores. Alcançar-se as metas de redução de emissões estabelecidas implica a descarbonização do sistema eletroprodutor. Portugal é rico em recursos renováveis que têm um enorme potencial por aproveitar. O PNEC prevê, assim, uma reconfiguração do sistema elétrico nacional. Atingir 80% de fontes renováveis na produção de eletricidade em 2030 implica uma duplicação da produção renovável e o encerramento das centrais eletroprodutoras a carvão até 2030, conforme o compromisso já assumido pelo Governo. Sabemos que as tecnologias que atualmente têm menores custos são a eólica e a solar e estas serão as principais apostas na próxima década. Vamos, por isso, lançar, ainda este ano e com continuidade, leilões de energia renovável dirigidos ao solar. Este é um modelo de Estado que deu provas de eficácia em vários países europeus. Estamos a desbloquear o sobre-equipamento eólico e a regulamentar o repowering. O que permitirá colocar no terreno os pedidos pendentes de aprovação. Nas soluções que preconizamos, mantém-se naturalmente o objetivo de reduzir os custos de eletricidade para os consumidores domésticos e industriais, e nesta transição, a eficiência energética é e continuará a ser uma prioridade. O Sr. Diretor-Geral de Energia e Bem apresentou, até porque muitas estão em obras, aquele que é o aumento da produção da geração de eletricidade a partir da, da, da fonte hídrica até 2030, sendo que ela decresce depois até 2050. Porquê? Porque a expectativa que consta do roteiro de neutralidade carbónica é de haver uma menor disponibilidade hídrica mais à frente, em função do que são as consequências das alterações climáticas, que levará a que a água existente seja destinada a usos mais prioritários e não substituíveis, como são o da geração de eletricidade. O PNEC identifica a eficiência energética, associada também ao uso eficiente de recursos, como um dos objetivos estratégicos, transversal à economia e intrinsecamente ligado à sua competitividade. Por isso é que estabelecemos uma meta para 2030 superior à europeia. Nesse quadro, pretendemos dar um enfoque especial à eficiência energética na indústria, de forma a elevar os padrões da indústria nacional no que respeita à sua intensidade energética, atualmente superior à registrada na Europa. Destaco também a promoção de eficiência energética nos edifícios, com o enfoque na requalificação e renovação dos mesmos, privilegiando o princípio de reabilitar como regra, visando a melhoria das condições de habitabilidade. Este Governo já lançou diversas iniciativas de promoção de eficiência energética, não só através do POCUR, destacando ainda porque pouco conhecida a linha de apoio à eficiência energética, que conta com uma dotação inicial de 100 milhões de euros. Dirigida a pequenas e médias empresas, lançada no contexto do programa Interface. Assumir a eficiência energética como prioridade política implica criar condições para uma melhor gestão dos consumos e promover alterações comportamentais face à energia, fazendo uso de tecnologias inteligentes, de mais e melhor informação, desafios estes que estão consagrados no PNEC. Há uma clara aposta na eletrificação da economia enquanto principal vetor de descarbonização. Apesar desta ser uma tendência transversal, é nos transportes que a evolução será mais assinalável. Recordo que estes são responsáveis por 24% das emissões nacionais de gases com efeitos de estufa e, por isso, um dos principais setores a abordar no PNEC. É também o setor em que se esperam maiores disrupções na próxima época em que a mobilidade elétrica e partilhada vai assumir protagonismo. O PNEC estabelece uma meta para renováveis dos transportes de 20%, que é, em parte, respondida por um significativo aumento do consumo de eletricidade nestes, que passa a representar 10% da globalidade dos consumos. Esta será necessariamente acompanhada de um reforço da rede pública de carregamento, a par do desenvolvimento de soluções para empresas em parques de estacionamento. A descarbonização da mobilidade não se esgota na promoção da mobilidade elétrica longe disso. Uma aposta continuada no transporte público e coletivo, que altera os padrões de mobilidade dos portugueses e inverta as tendências de género recentes, é certamente uma das mais importantes medidas de descarbonização e de eficiência energética que conseguimos antever. O programa de apoio à redução do tarifário, o recente lançamento dos concursos para o método de Lisboa, para a CP, para o método do Porto e também agora em dias para a Transtejo, o apoio à descarbonização das frotas públicas de transporte apoiada pelo POCUR, em que estamos a adquirir 715 autocarros limpos, dos quais 159 são elétricos e financiados, repito, pelo POCUR. Não resisto a dar um exemplo do quanto... É percepcionado pelas empresas que a tecnologia do transporte coletivo eh, movido a eletricidade está eh, a ganhar espaço. No aviso que lançamos do POCU há aproximadamente um ano e meio, eh, todos eles para autocarros de elevada performance ambiental, ou seja, a gás natural ou desejadamente elétrico, só 15% dos autocarros financiados é que foram elétricos. Só 15% igual agora, na altura fiquei todo contente e se calhar até disse, já 15% são elétricos. Porque no concurso que fechou há dois meses e meio, três meses, 41% dos autocarros já são elétricos. Elétricos. E isto o Governo não tem aqui responsabilidade nenhuma, foi assim que as empresas o entendem, é esta a perceção que as empresas que disponibilizam transportes coletivos, umas públicas, outras privadas, muitas municipais, não deixam de ser públicas, mas o Governo não as tutela, apostam cada vez mais e confiam cada vez mais na tecnologia do elétrico para poder eh, utilizar em autocar. Estamos também a criar as condições para o desenvolvimento da mobilidade ativa, principalmente nas cidades, e da mobilidade partilhada e conectada, começará a assumir expressão na próxima década. Igualmente importante, e o professor Peças Lopes fala disto muitas vezes, para assegurar a transição energética, garantindo simultaneamente a segurança de abastecimento, é o desenvolvimento das redes de transporte e distribuição. Estas redes serão inteligentes e flexíveis. Preparadas para uma maior integração da produção renovável e para a participação de diferentes agentes no sistema. Estas redes deverão estar preparadas para acompanhar a evolução da produção descentralizada, da microprodução, dos dispositivos de armazenamento de energia e da mobilidade elétrica. Caras senhoras e caros senhores, a transição energética e a descarbonização da economia constituem oportunidades de crescimento para Portugal. Para um país com os ativos naturais como Portugal, faz todo o sentido orientar os investimentos públicos para uma economia descarbonizada, criar o enquadramento necessário para que o setor privado continue a inovar e a apresentar produtos e serviços que, satisfazendo as necessidades dos agentes de mercado, em simultâneo, reduzam os impactos ambientais inerentes à sua produção e consumo. A existência de uma política clara em prol de uma economia neutra em carbono constitui uma alavanca para a inovação, para a criatividade. Para a competitividade das empresas. As novas tecnologias associadas à transição energética e à descarbonização da economia originam o desenvolvimento de novos setores económicos e de novas oportunidades de emprego. Um relatório recente da OIT, da Organização Internacional do Trabalho, afirma que se as políticas corretas para uma economia verde forem postas em prática, em 2030 poderão ser criados a nível mundial cerca de 18 milhões de postos de trabalho e este é o um incremento líquido. Que resultarão da adoção de práticas sustentáveis, nomeadamente decorrentes da mudança do mix energético, do uso de veículos elétricos, do aumento da eficiência energética nos edifícios futuros existentes, entre outros exemplos. Torna-se assim claro que é uma vantagem económica e financeira para o nosso país, uma vez que é capaz de gerar emprego e bem-estar social. Recordo que, dos três cenários estudados no roteiro de neutralidade carbónica para 2050, é no cenário em que a economia mais cresce que nós conseguimos, com mais certeza, ser neutros em carbono. É, assim, fundamental ensinarmos todo este mundo novo aos alunos das várias áreas de saber. Nomeadamente das áreas da economia, da gestão das finanças, e que este constitui um fator de competitividade essencial já hoje e ainda mais no futuro. É também fundamental assegurar uma transição justa neste processo, como o Sr. Diretor-Geral de Energia bem referiu, garantindo a justiça social na forma como os investimentos necessários são financiados. Existirão investimentos públicos associados à construção das chamadas infraestruturas sustentáveis e como tal de médio e longo prazo. Mas é fundamental reconhecer que a maioria dos investimentos serão espoltados pelas empresas e pelos consumidores através da dinâmica de mercado na compra e venda de bens e serviços mais verdes. É por isso da maior importância, por um lado, encontrar as políticas fiscais que garantam uma justiça intergeracional, de forma a não deixar ninguém para trás e assegurar a criação de postos de trabalho de elevada qualidade, e por outro Introduzir no setor financeiro os estímulos necessários para que este empreste e invista dinheiro em projetos e empresas que apresentem soluções para a economia descarbonizada. Na realidade, já existe uma dinâmica internacional de reorientar os fluxos financeiros para financiar esta nova economia neutra em carbono e circular. Destaco a eliminação de subsídios prejudiciais ao ambiente e políticas do preço de carbono, cujas receitas devem ser recicladas para a descarbonização. O compromisso europeu de que 25% das despesas da União Europeia contribuam para a ação climática no próximo ciclo de financiamento comunitário. A aposta de obrigações verdes por parte de vários Estados europeus enquanto sinal claro do compromisso de curto, médio e longo prazo para com a neutralidade carbónica e a circularidade. O Plano de Ação para as Finanças Sustentáveis, apresentado pela Comissão Europeia, que visa criar o um enquadramento necessário para que o setor financeiro alinhe os fluxos de capital com a descarbonização, a economia circular, a bioeconomia, a valorização dos serviços de ecossistemas. É, assim, fundamental alinhar o financiamento com os objetivos das políticas nacionais e garantir que não contraria os objetivos de descarbonização da economia e a transição energética associada. Para que o potencial de investimento e, consequentemente, de crescimento se concretize, é essencial que a política pública dê sinais claros e de longo prazo aos investidores, que evite a exposição aos standard assets e que promova práticas de finanças sustentáveis que permitam direcionar o capital de forma mais produtiva para as áreas da descarbonização e para as infraestruturas sustentáveis. Ao nível dos sinais a médio e longo prazo, penso que é importante para todos ter consciência que o PNI. Consagra a descarbonização da economia como uma das áreas estruturantes, contemplando mais de 66% do investimento em áreas que contribuem para o objetivo do PNEC. Dois terços do PNI é pensado a partir da descarbonização. Este plano evidencia assim uma aposta do país em infraestruturas sustentáveis, colocando a descarbonização da economia também no centro da visão de desenvolvimento para o país. O PNEC. É uma parte importante da visão que defendemos por um país neutro em carbono, como são também outros planos e estratégias setoriais que com este plano se interligam e que partilham dos mesmos objetivos de descarbonização da sociedade em linha com uma trajetória de neutralidade. Uma vez que os principais esforços para a neutralidade carbónica estão um lugar já nesta década, não poderia deixar de ser de outra forma, o PNEC é sim um plano de ação fundamental para que o caminho da neutralidade carbónica seja coerente e esteja sempre as opções mais apropriadas à economia portuguesa, sabemos bem, temos absoluta consciência do grande desafio que temos em primeiro lugar à nossa frente. Sabemos bem que boa parte deste desafio tem necessariamente que ser passado para o outro lado da mesa, para o lado de quem investe e para o comum dos cidadãos que têm que assumir outros padrões de comportamento. Dito de outra forma. Nós temos bem consciência do que estamos a pedir e sabemos que estamos a pedir muito. E como em qualquer processo de cooperação, sempre que se pede muito, a primeira pergunta que nós temos a fazer a nós próprios é o que é que nós, o que é que nós temos para dar. E a primeira coisa que temos para dar é esta reflexão estratégica, esta definição clara de metas que queremos, obviamente, discutir com todos vós. E a segunda coisa que temos para dar é a garantia de que tudo faremos para criar estabilidade para que os investimentos venham a ser feitos. E a terceira coisa que temos para dar é o esforço e o empenhamento para contribuir para que toda a sociedade tenha uma outra perspectiva sobre o que são as matérias da energia, porque ela é absolutamente fundamental para um desígnio maior do que este próprio da energia enquanto tal. Que é mesmo o da descarbonização da sociedade. Temos que a cumprir, temos que honrar o nosso compromisso perante nós próprios e perante o mundo de sermos neutros em 2050 e temos que perceber, de uma vez por todas, que esta é mesmo a melhor maneira de criarmos mais emprego e mais qualificado, de criarmos mais riqueza e mais sustentada e de criarmos mais bem-estar e mais partilhado. Muito obrigado. O cumprimento das metas e objetivos nacionais para 2030, rumo à neutralidade carbónica, passará indiscutivelmente pelo setor da eletricidade, assente numa forte eletrificação da economia. Portugal tem um enorme potencial para o desenvolvimento de um setor eletroprodutor fortemente descarbonizado, quer pela disponibilidade de recursos endógenos renováveis, quer pelo facto de dispor de um sistema elétrico fiável e seguro, capaz de lidar com a variabilidade. Iniciamos agora a mesa redonda perspectivas e desafios para o setor elétrico no contexto da descarbonização e para isso chamo ao palco Pedro Verdalho da Entidade Reguladora dos Serviços Energéticos, João Peças Lopes, da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto e Teresa Barros, do Instituto Superior Técnico. Para moderar o nosso debate, chamo também ao palco Nuno Lacasta, Presidente da Agência Portuguesa do Ambiente. Bem, muito bom dia. Estamos, como dizia o Sr. Ministro do Ambiente de Transição Energética, na, na segunda parte desta, deste desafio que tem sido de refletirmos e apresentarmos uh, a visão para uma estratégia nacional de descarbonização e de transição energética. Uh, primeiramente, com a apresentação, como foi referido nesta mesma sala, do roteiro para a neutralidade carbónica e hoje. No seu decantar para a década 2020-2030, através do Plano Nacional de Energia e Clima, o primeiro plano integrado nesta matéria. E faz de facto todo sentido que, neste particular, iniciamos a nossa reflexão com um debate sobre perspectivas e desafios para o setor elétrico no contexto da descarbonização. E por isso é com muita alegria que aqui tenho comigo. Conjunto de especialistas que um, já refletiram e continuaram a refletir sobre, sobre estes mesmos desafios, porque o desafio de tornar realidade estes objetivos é um desafio que não podemos dizer que não tenha precedentes na larga escala, porque Portugal já conseguiu, aliás, referiu isso mesmo nesta sala ah, há pouco tempo. Portugal já conseguiu ah, demonstrar que consegue instalar capacidade, consegue mudar o paradigma energético. Um, há 15 anos, desde há 15 anos a esta parte. E como todos recordam, uh, nos momentos iniciais desse mesmo, dessa mesma trajetória, uh, o, uh, uh, o ceticismo, relativamente à nossa capacidade de, de facto transformarmos o país desse ponto de vista, que aliás em rigor até podemos recuar cerca de 20 e poucos anos, os, os, o ceticismo era muito grande. E portanto conseguimos demonstrá-lo. Mas não é menos verdade que nesta fase uh, os desafios não são menores. E não sermos nós, creio que é importantíssimo termos aqui, de facto, um conjunto de reflexões sobre ah, justamente como tornar realidade ah, os objetivos que foram anteriormente apresentados. Por isso, temos aqui connosco, como foi dito há pouco, o Pedroso Pedro Verdelho da ERSE. o papel da regulação, foi há pouco referido, é muito importante na reflexão de como fazer acontecer estas mesmas metas. A professora Teresa Correio de Barros, do Instituto Superior Técnico, o papel da, da inovação, da ciência, e das soluções aplicadas, no âmbito a qual o técnico tem de facto uma longa tradição, é também essencial. E Portugal tem demonstrado e tem que continuar a demonstrar que tem capacidade, massa crítica nacional para contribuir para este mesmo desafio. E o professor Peças Lopes, da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto e do INESC, que justamente na área. Da transição em rigor é um pioneiro da transição energética, da reflexão da transição energética no nosso país, porque todos sabemos que, quando falava de redes inteligentes e desta mesma necessidade de olharmos mais para a gestão da procura, havia muita gente que considerava que, que ainda era uma espécie de, de pregador uh, só num certo deserto de ideias que também de vez em quando vai havendo. Mas a verdade é que temos demonstrado que uh, somos capazes de implementar estas mesmas soluções o que propunha, então, é que uh, colocasse uma primeira ronda de perguntas, uh, depois teremos uma segunda ronda e passaremos a palavra para, obviamente, questões por parte da audiência. E, uh, de modo nenhum, as perguntas que teria para colocar uh, são, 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 são simples, mas seguramente estamos convosco bem habilitados para refletir sobre elas. Então, deixaria aqui um conjunto de perguntas, como sendo desde logo a de saber em que medida é que a transição energética, que coloca desafios em diferentes áreas, em particular no setor elétrico, quais são justamente as principais linhas de força neste setor ou em que medida é que veem que as linhas de força anteriormente explanadas possam conhecer a realidade em termos de mutação de energias renováveis, de reestruturação das redes. De investimento também nesta matéria, encaixar no tempo e no modo, e particularmente na primeira década, estes mesmos necessidades de investimento e de gestão, porque não dizê Quais os impactos no aumento crescente da eletrificação na gestão do sistema? Há uns anos atrás, ninguém acreditava que Portugal, Espanha conseguissem fazer a gestão de sistema elétrico do despacho em termos da penetração de renováveis, a verdade é que demonstramos que somos capazes de o fazer uh, mas evidentemente os desafios para, para a frente são, são, são muito significativos e, e em particular aqui em que matéria em que medida é que a segurança do abastecimento e o mercado de eletricidade neste, neste, nesta crescente eletrificação uh, se vão transformar também quais os desafios para o sistema elétrico nacional do incremento da produção descentralizada um, e em particular aqui, em que medida é que a inovação, as novas tecnologias, as que já conhecemos e aquelas que vemos ainda numa fase, fase pré-comercial, uh, são absolutamente decisivas uh, e como é que vamos justamente ter a capacidade de, não necessariamente apostando em vencedores no país com a nossa escala, mas ainda assim incentivar esse mesmo desenvolvimento e penetração. E em particular aqui também o papel do armazenamento uh, no sistema. Elétrico português. Teria muito mais a fazer, muito mais perguntas a colocar, mas aqui, aqui fico, evidentemente, para uma primeira ronda de reflexão sobre estas questões. Seguiremos em ordem. Muito obrigado, bom dia a todos. De facto, nós estamos a vivenciar uma transição energética que acho que é que é visível a todos. Por exemplo, ao nível da iluminação, basta ir a uma grande superfície e ver que em dois anos as coisas mudaram em termos de tecnologias que são que estão disponíveis para, todo, para todos nós. E, e esta opção é uma opção que é tomada uh, por cada um dos consumidores, porque estamos a falar de facto de milhões de decisões e que são tomadas porque de facto tem é mais barato, porque vai nos permitir reduzir as nossas faturas portanto eu acho que esta transição energética é algo contornável, a tecnologia está aí estamos também a assistir ao nível da mobilidade a grandes alterações, basta olhar para, para as nossas cidades, para Lisboa para as, para as cidades europeias e enfim, esta mobilidade é muito mais eficiente e muito mais positiva é um prazer utilizar estes novos meios de, de, de mobilidade. Eu já eu já o fiz <laughs> e realmente é, é fabuloso. E porquê? Porque é, porque é mais barato, porque nos nos preenche mais. E portanto eu diria que é, é um processo incontornável. É um processo que vai é, beneficiar todos os consumidores. E é um processo que do lado de quem eh, tem responsabilidades ao nível da segurança de abastecimento, da regulação, da definição das políticas públicas, eh, da garantia da segurança de abastecimento dos nossos sistemas eh, elétricos, é um processo que coloca grandes desafios. E, portanto, eh, porque, eh, porque estamos a assistir a uma. Enfim, hoje a nossa sociedade tem uma resiliência enorme em termos de segurança de abastecimento. Basta ver que temos vários vetores energéticos à, à, à nossa disposição. E este mix de vetores energéticos tende a diminuir, com base em todas as previsões que, de agências que até são conservadoras, como a Agência Internacional de Energia. Portanto, em 2050 não teríamos derivados de petróleo à nossa disposição. E, portanto, estamos a assistir a uma concentração dos vetores energéticos, e isto coloca, naturalmente, grandes desafios ao nível uh, da resiliência. Com que vamos fornecer energia aos nossos cidadãos. E portanto, estas questões têm que ser discutidas, este debate tem que ser feito, e, e porque de facto se trata de, de, de. as decisões são feitas por milhões de, de, de pessoas, e portanto eu louvo e aprecio muito esta forma como o PNEC está a ser desenvolvido a forma como estão previstas estas sessões de discussão, a forma democrática como o plano será concebido num processo de consulta envolvendo e informando os cidadãos. E passava. A Está bom. Uh, muito obrigada. Uh, sugeriram nos três minutos para esta intervenção inicial, por isso eu Permiti-me escrever algumas notas para garantir que, que não me espraiava. E gostava de, de me centrar naquela área que tem sido a minha área de trabalho há algumas décadas, que são as redes elétricas, e também falar um pouco do, do ID. Como é que vão evoluir as redes elétricas? É uma questão, creio que, muito importante. E é minha convicção que a importância da rede de transporte não vai diminuir. Às redes de distribuição vai ser pedido mais e mais. E surgirão redes locais com possibilidade de funcionamento em ilha. Em 2050 serão uma realidade. Mas creio que na próxima década serão experiências isoladas. Estarei errada? A propósito de experiência, creio que são dignos de nota os resultados já obtidos na aldeia de Valverde. E permito-me desafiar o engenheiro João Torres a falar-nos desse projeto. Relativamente aos desafios para as redes de distribuição, a produção descentralizada de muito pequena escala torna as redes de baixa tensão em redes ativas. Já tivemos o desafio há, há uns anos atrás da bidirecionalidade das redes de média tensão, mas agora, com as redes de baixa tensão a tornarem-se ativas, temos um grande desafio pela frente. E esse desafio não será apenas a nível da operação do sistema, mas também no seu planeamento, pois a localização dos novos consumidores. Produtores, não será fácil de prever. Por outro lado, o acréscimo da inteligência, que vai acontecer a um ritmo cada vez mais acelerado redes inteligentes, cidades inteligentes, contadores inteligentes implica a disponibilização de quantidades avassaladoras de dados. E já hoje, recolhemos mais dados do que aqueles que conseguimos tratar. Temos que transformar os dados em informação. Creio que aqui reside um enorme desafio para o setor, mas em particular para os DSOs, que tendem a tornar-se em data-centric companies. É fundamental o estabelecimento de plataformas colaborativas, tanto para montante como para jusante. O TSO, por um lado. E as autarquias e outros agentes agregadores, por outro. As plataformas colaborativas estabelecidas a Jusante contribuirão certamente para tornar o consumo inteligente, permitindo acertos entre procura e oferta e promovendo a otimização do consumo. Um desafio grande é o envolvimento crescente dos consumidores. A sua informação e formação para os termos comprometidos com o desenvolvimento do sistema. Do ponto de vista tecnológico, o armazenamento distribuído tem um papel fundamental para atingir os objetivos propostos. Mas o armazenamento não será o único desafio. Os supercondutores poderão ter um papel revolucionário, mas não será na próxima década a curto prazo teremos, por exemplo, a substituição do SF6, creio eu, motivada por preocupações ambientais. E já temos diversos os fabricantes a, a propor soluções diferentes, tanto para equipamento como para subestações blindadas. E falando de ativos das redes, apenas um apontamento sobre a importância da regulação mesmo sobre os ativos Estamos sempre a viver a realidade decidida há 10 anos. Como exemplo, temos, por exemplo, temos a questão da regulação de tensão na rede. Tivemos muita produção que entrou sem, sem regulação de reativa e, neste momento, não sei, a, a regulação de tensão, talvez tenhamos que em alguns pontos que não são uh, PCCs, talvez tenhamos que manter a tensão acima uh, da tensão nominal, que implicações é que isso tem para os ativos. Portanto, a regulação que fizermos hoje tem implicações sobre os nossos ativos daqui uh, a 10 anos. Uh, quanto à ID, as, tec as trajetórias tecnológicas encontram-se identificadas em alinhamento com o sete plano da União Europeia. Temos investigações de alto gabarito com reconhecimento internacional. Poderão certamente recorrer a projetos comunitários. Mas a minha questão é: e o financiamento nacional de ID? Uh, tive a curiosidade de consultar uh, ontem à noite uh, a abertura de concursos uh, da FCT e o que está disponibilizado. É a lista de 82 concursos desde 2003. Pronto. E vejo que alguns destes concursos uh, são dirigidos a determinado setor. Não há nenhum dirigido à área da energia, portanto, é um desafio que aqui coloco. Bem uh, sei que o tempo das CCIs, não é? Que nós vivíamos, em que tínhamos concursos setoriais. São tempos idos, mas verifico, por exemplo, que muito recentemente temos, o ano passado e este, concursos dirigidos à prevenção e combate de incêndios florestais, certamente um tema importantíssimo. Será que poderíamos evoluir para termos concursos de ID, para projetos de ID dirigidos para a área da energia e ambiente? É uma questão que aqui deixo. Muito obrigada. Muito bom dia a todos. Em primeiro lugar dizer-vos que é com muita satisfação que aqui estou e queria felicitar o Sr. Diretor-Geral de, de Energia, o Sr. Ministro, que já aqui não está, pela apresentação que nos fizeram e dizer-vos que aquilo que eu vi é música para os meus ouvidos. E realmente estamos perante grandes desafios. Grandes desafios que passam naturalmente. Por aquilo que já aqui foi apresentado, por um investimento forte na produção uh, renovável, em particular a eólica, a solar fotovoltaica. Uh, em tudo isto, temos que perceber que a credibilização deste roteiro porque vamos ter que fazer um roteiro para os próximos anos relativamente à forma como os investimentos vão começar a aparecer. E a credibilização desse roteiro vai passar por um estudo sério de segurança de abastecimento, um, um estudo em que se utilizem métodos probabilísticos, que, a partir dos quais seja possível avaliar índices que quantifiquem uh, a adequação uh, do sistema, e posso aqui citar alguns, para aqueles que são especialistas, como o Loss of Load Probability Method, Loss of Load Expectation. Para avaliar da adequação da forma como o sistema vai ser desenvolvido relativamente à satisfação da procura. E como uma preocupação fundamental, que é a de utilizar ferramentas adequadas, em particular ferramentas do tipo simulação cronológica de Monte Carlo, onde se seja possível incorporar as incertezas porque elas existem da produção renovável, em particular da eólica e da solar fotovoltaica. É extremamente importante fazer estudos de segurança de abastecimento nos próximos meses, nos próximos anos, para credibilizar todo este processo. Naturalmente que esse mesmo roteiro vai tomar em conta a capacidade de resposta da procura, através da flexibilização que a procura vai, vai ter e que vai permitir Portanto, um, acompanhar a evolução do sistema, disponibilizando serviços, uh, ajustando-se à evolução da, da oferta. Uh, o armazenamento, já aqui foi referido, é extremamente importante. Vamos ter que fazer uma aposta forte no armazenamento, e já aqui foi dito que isso assim vai, vai, vai ocorrer quer no armazenamento em grandes centrais hidroelétricas, mas também no armazenamento distribuído. Uh, e para isso é preciso olhar muito seriamente para a questão regulatória. Porque neste momento, por exemplo, um sistema de armazenamento uh, é um sistema que não sabe a quem pertence. Ou seja, é uma atividade que não está regulada. Portanto, pertence ao operador da rede de transporte, ao operador da rede de distribuição, é de um comercializador, é de um consumidor final. Portanto, há que criar aqui a figura do, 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 do agente de armazenamento e identificar quais os serviços que pode prestar, desde serviços de flexibilidade, desde serviços de reserva, de capacidade, inclusivamente, e tudo isso tem que ser bem, bem estudado, bem definido. Um outro aspecto extremamente importante eh, nos próximos anos, e que é verdadeiramente desafiante, é a questão da estrutura do mercado. Do mercado, e que naturalmente tem que ser um mercado que tem que ser olhado eh, simultaneamente mercado em Portugal. Em Espanha, porque o mercado é um mercado ibérico, e portanto nós precisamos de começar a pensar já naquilo que deve ser a estrutura do mercado para os próximos anos, para que não enfrentarmos aquela situação de um dia destes os nossos vizinhos de Espanha nos apresentarem uma proposta para a qual nós não estávamos ainda preparados, não tínhamos ainda estruturado ideias. Portanto, é preciso pensar seriamente qual deve ser a estrutura de mercado que queremos, com o mercado de capacidade. E, e aliás, aqui indo um bocadinho ao encontro daquilo que ali o, o António Sá da Costa costuma muitas vezes dizer, que nós temos que pensar que o, o sistema elétrico do futuro, relativamente aos mercados marginalistas, não vai funcionar e Eu sou capaz, e eu não tenho dúvidas que ele tem razão, porque se vamos apostar seriamente em energias renováveis, o custo marginal é zero. E portanto, então temos que pensar qual vai ser a estrutura do mercado que vamos querer. Já vai ser um mercado de capacidade, um mercado de capacidade com serviços, serviços de flexibilidade, e isso implica desenvolver também conceitos como o agregador, os sistemas de agregação, agregação de flexibilidade para, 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 para disponibilizar flexibilidade. A ERS lançou recentemente... Um piloto para, um, para a flexibilidade. Mas nós temos que ser muito mais ambiciosos. Nós temos que começar a pensar já para que nos próximos anos consigamos ter no terreno pilotos de flexibilidade que englobem os consumidores de baixa e de média tensão com capacidades, competências inferiores a um megawatt. A, a outra questão que é também muito importante e que a professora Teresa Correio de Bar já aqui falou é a questão da inovação. A inovação é e, e o desenvolvimento, o desenvolvimento e a inovação da investigação é crucial em todo este processo. Mas é preciso perceber que também essa inovação tem que ser credibilizada. E a credibilização dessa inovação passa por fazer pilotos pilotos que devem evoluir para a escala real, para a dimensão real pilotos de grande dimensão. E é preciso que a própria regulação, mais uma vez, acomode os custos associados ao desenvolvimento desses pilotos para que eles possam uh, concretizar-se e, e verificarmos da sua, de, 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 dos seus resultados. Portanto, temos pela frente um grande número de desafios. Eu, eu, se me deixassem falar, ficava aqui meia hora. Portanto, seguramente que haverá oportunidade para continuarmos a falar sobre este assunto, uh, em particular sobre mais. Eu gostava de falar mais sobre o armazenamento, mas vou, vou parar por agora. Muito obrigado. Bem, muito obrigado. Uh... De facto, não queremos que deixe de falar, não queremos que deixem de falar, mas não temos meia hora para esse efeito. E por isso, eu se calhar fazia uma alteração àquilo que sugeri anteriormente, justamente para poderem, numa ronda final, então, ter um pouco mais de, de, de tempo, digamos assim. Passava diretamente, então, à audiência para, para perguntas que entenda fazer. Vamos ter esta parte final na casa dos 10 a 12 minutos. Perguntas são muito bem-vindas. Ali atrás, no meio da sala, aliás, pedia que se identificassem, mesmo sabendo o nome de quem levanta o braço, convido a identificar-se. Não vejo imediatamente, mas. Muito obrigado. Pedia mais. Questões? Aqui à frente. Agora sim temos o microfone a caminho. O meu nome. O meu nome é José Osório. Do, no sistema elétrico português desde há décadas e uh, ultimamente tenho me concentrado na questão de, uh, do equilíbrio oferta e procura com vista às redes inteligentes. E a questão que se coloca é que trata-se de um equilíbrio que vai exigir da parte do consumo. Um envolvimento muito intenso e que uh, só será possível através de forte automatização disponibilizada para o consumidor poder programar e poder fazê-lo. Contudo, mesmo assim, uh, vai também depender, uh, obviamente, de haver tarifas elétricas uh, que acompanhem a situação do sistema elétrico quase em tempo real e, portanto, isso é uma outra alteração. Do, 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 da regulação uh, e do mercado elétrico que é necessário operar e uh, tudo isto vai exigir um envolvimento muito grande que mesmo com a automatização vai exigir uma atenção permanente que julgo que só é possível se uh, uh, pegarmos uh, no outro lado da questão que é as comunidades inteligentes uh, as comunidades que possam ter agentes preparados e entro agora na questão também da qualificação de recursos, de pessoas, de recursos humanos, para estarem permanentemente atentos e capazes de redesenhar uh, a procura e as suas flexibilidades, porque senão não vai ser possível um consumidor que tenha a sua absor a absorção profissional, uh, a sua absor uh, as várias coisas em que está envolvido, estar atento. Ele tem que ter pessoas em quem confia e julgo que a saída será através das comunidades inteligentes que julgo que terão que ser um esforço de desenho que tem que começar desde já para tentar encontrar agentes locais que possam dar um contributo nesse sentido. Muito obrigado. Aqui à frente e tenho uma última pergunta ali atrás para o tempo disponível. Do lado esquerdo, atrás de si, exato. Bom dia, o meu nome é Manuel Duarte Pinheiro, sou professor no Instituto Superior Técnico no Departamento de Engenharia Civil e Arquitetura e queria primeiro fazer uma referência e depois eventualmente levantar duas questões. A primeira era, eu julgo que em termos estratégicos, nomeadamente a apresentação e sobretudo o alinhamento com o roteiro da neutralidade para carbono, começam-nos a dar alguma evidência, sobretudo pela perspectiva que este roteiro nos vem criar e eu acho que é no bom sentido. E a minha outra questão tem a ver, ou a outra referência tem a ver às vezes com a nossa referência a dizer, e que eu também digo que é muitas vezes mais barato algumas destas tecnologias. Ou é, o que se passa é que muitas vezes, apesar da tecnologia ser competitiva, por razões às vezes externas, o preço que depois os consumidores vão pagar, nomeadamente mesmo ganhando em termos de eficiência energética, nem sempre, eventualmente, é mais barato. E acho que esse é um aspecto que eventualmente gostava de refletir. Para onde é que eventualmente eu gostaria de orientar a minha questão? Um, um dos aspectos essenciais hoje em dia tem a ver com o edificado, com as zonas urbanas, onde vivemos grande parte da população, onde cerca de 30% a 40% da energia primária é consumida, onde um dos grandes desafios está ali presente. E por isso é absolutamente essencial, nomeadamente, em relação a essa, a essa dimensão. Aliás, eu julgo que no roteiro está previsto, inclusivamente, a questão da eficiência energética e, de, nomeadamente, da pobreza energética e o desafio que nós temos e o grande salto que isso se tem a ver. Uma das coisas que fiquei na dúvida era quando olhei para o, a componente financeira, vi um investimento muito significativo previsto na área da mobilidade e do ponto de vista da abertura ao edificado, que pode ser público e privado, eventualmente não vi isso de forma muito clara e isso, atendendo à sua importância, não é de alguma maneira relevante. A questão concreta que eu gostaria de colocar tem a ver um bocadinho com a abertura em que muitas vezes estas tecnologias, estou a pensar por exemplo em relação ao fotovoltaica ou outras, que de alguma maneira podem ser muito eficientes e custo-eficiente a nível do edifício, mas também podem ser escalas maiores, E nomeadamente esta perspectiva da comunidade da energia que se abre aqui nesta dimensão. E por isso a pergunta à mesa é quais são estas perspectivas para a comunidade de energia e que desafio é que isso coloca depois também às redes e à forma como elas podem ser geridas em relação a essa dimensão. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, a última pergunta, ali atrás. Ali atrás, nessa mesma fila. Na antepenúltima fila, foi a mão que, efetivamente... Bom dia, o meu nome é Rui Barros, a minha pergunta era para o professor Peças Lopes. Uh, queria começar por dizer que, mais que nunca acredito na credibilização das tecnologias, mas eu queria falar dos pilotos. Há um caso bem estabelecido no desenvolvimento da tecnologia eólica em que um conjunto de países apostou em investigação e em pilotos, é o caso da Holanda, é o caso do Reino Unido, e ficaram com a paisagem cheia de pilotos, mas não tiveram indústria nem tiveram desenvolvimento da tecnologia no país. O caso da Alemanha e da Dinamarca apostaram na criação do mercado e se criou uma procura que arrastou a indústria e hoje são grandes potências na eólica. Eu gostava de se o professor Lopes poderia comentar um bocadinho sobre isto, embora reconheça que a pergunta é mais económica do que técnica. Bem, muito obrigado. Eu agora propunho que fizéssemos a ordem inversa para esta ronda final. Escutámos questões sobre mais uma dimensão crucial, aliás, da gestão da procura, em particular o papel da eficiência energética, que aliás entronca com a pergunta do papel da eficiência energética no edificado. Uh, recordo que não foi, não foi sem alguma tristeza que vi alguma opinião publicada a propósito do tema do edificado, a propósito do roteiro de naturalidade carbónica. Tivemos a ocasião de explicar que estava lá metido, mas uh, temos sempre o dever de explicar e de refletir sobre estas matérias. Temos importância temos noção da, da importância do, do setor. Capacitação profissional, comunidades de saber, comunidades de energia. Como é que conseguimos? Uh, tivemos também, de facto, experiências em Portugal. Talvez na primeira geração de painéis fotovoltaicos, que se calhar a componente de serviço foi descurada, entre outros fatores, evidentemente, e não tivemos a penetração que se calhar devíamos ter tido historicamente. E o papel, se temos a noção do investimento, dos valores de investimento no âmbito do edificado, ou se vamos ter, em que medida é que ele vai, em que medida é que programas já existentes têm que ser alavancados, evidentemente, e aqui, crucialmente, o papel dos pilotos. Professor peças Lopes, começamos por si esta ronda final. Muito bem. Relativamente à questão da eficiência, eu não tenho dúvidas que a eficiência é crucial em todo este processo, ou seja, não faz sentido desenvolvermos todo este plano, todo este roteiro, se não nos preocuparmos com a eficiência. Mas isso vai acontecer naturalmente e começa por exemplo por falar da própria capacidade de resposta da procura ou da gestão ativa da procura que não é mais do que uma forma de eficiente de os consumidores se adaptarem à disponibilidade dos recursos energéticos primários em particular os recursos renováveis e já aqui o engenheiro Osório também referiu isso também portanto ou seja nós vamos ter que conceber um sistema que onde um, vai ter que ser necessário haver uma capacidade de comunicação muito significativa com os consumidores finais, no sentido de disponibilizar informação em quase tempo real relativamente à disponibilidade dos, dos recursos. E é claro que a forma mais eficiente de o fazer é por um sinal de preço. É o sinal de preço, portanto, ou seja, de uma tarifa. Não é? E eu aqui. Um, Uh, também vou tratar de uma questão, também vou falar de uma questão regulatória, que é, por exemplo, o mercado ibérico não admite preços negativos, ou seja, o preço, preço mínimo que nós temos é o preço zero. Ora, nós temos que pensar que, uh, faça um cenário de crescimento muito significativo da produção renovável, que podem ocorrer situações em que teremos mesmo preços negativos. E esses preços negativos vão ser indutores, indutores da eficiência, no sentido de que. Os consumos, e nomeadamente numa lógica de eletrificação progressiva da sociedade e da economia, os consumos os vão-se precisamente adaptar uh, a esses preços negativos. Mas não vão ser só os consumos, os consumos é também o armazenamento. O, a própria viabilização dos sistemas de armazenamento que queremos desenvolver no sistema uh, ibérico, e, e falo ibérico porque não nos podemos esquecer que temos ali ao lado Espanha, que é cinco vezes maior que nós. E, tudo isso vai exigir que a, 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 a capacidade de armazenamento responda de forma rápida, eficiente, a, a sinais de preços. E por isso precisamos de admitir a possibilidade de ter preços negativos. A outra questão que também tem a ver com a eficiência tem a ver com a própria construção do conceito da rede elétrica inteligente. A rede elétrica inteligente tem de per si um, um, um conceito. Uma definição de que ela procura gerir de forma mais eficiente e, e, e segura as redes elétricas, e com isto, portanto, quero dizer que vai explorar da melhor forma possível os recursos que podem estar distribuídos e ligados sobre as próprias redes de distribuição, vai minimizar perdas. Portanto, a eficiência vai estar presente, a eficiência é omnipresente em todo este processo, a eficiência não está de forma alguma esquecida. Uh, relativamente à questão do, do engenheiro Rui Barros, eu confesso que não, não a percebi muito bem, uh, mas não tenho qualquer dúvida e aliás volto a sublinhar que uh, nós precisamos de investir cada vez mais em, em pilotos e mais em próprios, em, inclusivamente em sites de, de, de teste e demonstração de soluções tecnológicas. Que saem do laboratório e que têm que ser testadas em ambiente quase real. E quer para a produção eólica, quer para a produção solar fotovoltaica, nós estamos ainda em fases de transição relativamente à, ao, à maturação de soluções tecnológicas mais avançadas, com mais rendimentos e onde é preciso uh, ter capacidade de, de teste uh, e, portanto. Há necessidade de fazer investimentos, investimentos significativos, que podem inclusivamente fazer de Portugal um, um centro que disponibilize serviços para várias empresas. Eu sei que a Vestas quer fazer isso. Uh, a Siemens tem interesse nisso e, e, por exemplo, este tipo de sites de teste e demonstração existem na Dinamarca, existem na Alemanha, mas, por exemplo, seria uma oportunidade excelente fazê-lo em Portugal. E, obviamente, que a comunidade científica e tecnológica portuguesa, que tem uma capacidade instalada significativa, e eu falo, um, falo com algum conhecimento de causa, porque o centro de investigação onde eu trabalho é uma das maiores unidades de investigação da Europa em, em sistemas de potência. E nós temos uma capacidade instalada e uma capacidade de fornecer soluções que satisfaçam aquilo que o mercado necessita, ou seja, nós temos aquilo que inclusivamente chamamos de o market pool. E nós estamos perfeitamente abertos a, a, a perceber quais são as necessidades, as tendências do mercado e ajustarmos e produzirmos soluções que depois necessitam, isso sim, de ser testadas, de ser verificadas do seu comportamento, para que depois. Possamos, e eu, eu não posso ser mais, mais defensor da solução que, onde, à qual estive ligado, que foi a, a do desenvolvimento de um, de, um, de um cluster eólico em Portugal, no, no, na sequência do concurso para atribuição de potência eólica entre 2005 e 2007, para, e, portanto, para que depois possamos ter alguma capacidade industrial de, de, de desenvolver essas soluções. E, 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 e transportá-las para a indústria portuguesa, que assim será capaz de gerar riqueza, gerar emprego altamente qualificado e ser uma solução win-win. Portanto, não tenho, não tenho dúvidas quanto a isso. Obrigada. A propósito da eficiência energética e do equilíbrio oferta-procura, eu penso que na, ultima, na próxima década nós temos o desafio de dar centralidade ao consumidor final. Uh, temos que ter um consumo inteligente e, para isso, uh, temos que ter. Julgo que a nível individual não podemos uh, ter esse objetivo e, por isso, são essenciais as comunidades inteligentes. Daí há pouco eu ter falado que é fundamental o estabelecimento de plataformas uh, colaborativas. Uh, naturalmente que. Uh, os agentes agregadores e nós aprendermos a trabalhar com eles é fundamental. Uh, gostava de ouvir um pouco sobre uh, a regulação dessa, desses agentes: o que é que nós podemos, já foi pensado, o, o que é que teremos, uh, mas também nós temos que aprender a dialogar uh, com os agentes agregadores. E penso que, neste momento, se calhar essa aprendizagem pode ser feita através do estabelecimento de plataformas colaborativas com autarquias. Uh, creio que já estão em marcha algumas dessas plataformas, com Lisboa e Cascais, o que são pioneiras uh, no estabelecimento de plataformas colaborativas. Mas, nesta década, nós teremos que assistir. A um papel, a dar relevo a um papel aos agentes agregadores. E creio que será um desafio para a regulação. Bem, de facto, a eficiência energética é o vetor fundamental para se atingir esta descarbonização. Eu é o primeiro, isso não há dúvidas nenhumas. E diz o PNEC. Diz a Agência Internacional de Energia nas suas previsões, dizem documentos também da Comissão Europeia, portanto, isso não há dúvida nenhuma. E, e tem sido feito trabalho eh, nessa matéria. Desde logo é importante dizer que a eficiência energética, desde logo, é promovida através de sinais de preços eficientes, através do desenho tarifário, através de, eh, da implementação e da organização de mercados. Que naturalmente, num contexto de descarbonização, devem ser repensados também, para que haja coerência entre o custo marginal de longo prazo e o custo marginal de curto prazo que estamos a fornecer aos consumidores, e é em função desses preços, desses sinais-preços, que são tomadas as decisões eficientes de consumo. E, e isso é fundamental, e portanto, esta discussão também é fundamental, porque contribui para, uma menor, para uma, um maior conhecimento. Sobre, sobre uh, a energia, sobre os seus, os seus custos e, uh, e, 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 e permite-nos ter uma sociedade e consumidores mais atentos a estes aspectos. E por essa via promovemos a eficiência energética. Naturalmente, sabendo que há falhas de informação, existem também mecanismos, e a IERS tem alguns mecanismos, de combate diretamente a essas falhas de informação tem muito a ver com a pobreza energética, tem a ver com, com, com restrições financeiras, com, com falta de, inf de informação e, portanto, existem programas de, de promoção da eficiência no consumo em, em alguns nichos onde eh, estas eh, barreiras de mercado existem e, portanto, o sinal preço, por mais eficiente que fosse, eh, não é suficiente para garantir e para promover essa eficiência energética. Sobre, também sobre a eficiência energética e sobre um outro tema que não é a eficiência energética mas que é a gestão da procura, a flexibilidade da procura, a demand side management é um aspecto fundamental num contexto em que com esta transição energética que estamos a observar num contexto em que o recurso energético é cada vez mais renovável, cada vez mais incerto, dependente de condições ambientais e, portanto, isso, como é evidente, se não houver. Porque quando temos storage, o que o storage faz é uh, otimizar a função custo e, portanto, nivelar. No fundo, quando nós temos zonas em que há, estamos curtos de oferta, porque não há recurso, uh, porque não há energia, fonte de energia primária renovável, ou porque temos uma procura muito uh, acentuada. Quando estamos nessas situações, os, os preços, o custo marginal de curto prazo aumenta. E o Storage o que faz é, é, é aproveitar, é, é armazenar energia quando não estamos com esta restrição para exatamente localizá-la quando temos a restrição. E isto promove um nivelamento da função custo dos preços entre as várias horas do dia, noite e dia, entre os vários meses e também entre os vários anos. E, portanto, eu diria que eh, ter tarifas dinâmicas, ter preços dinâmicos, faz parte da solução para levar os consumidores e para tentarmos, eh, de forma otimizada, eh, utilizar todas estas jazidas de poupança e de storage que estão dispersos ao longo de toda a sociedade. E, eh, e que estão, muito deste storage, é importante eh, chamar a atenção, está do lado da procura. E, portanto, preços dinâmicos, tarifas dinâmicas promovem, numa sociedade democrática, em que as coisas não são feitas de forma automática, são feitas por opção das pessoas, promove esta, esta, este nivelamento da função custo. E o que é que isto significa? Isto realmente representa uma mudança de paradigma. Nós vimos num setor em que Habitualmente a procura, ou geralmente a procura é considerada inelástica, ela é rígida, é incontrolável e todo o investimento é feito do lado da oferta para garantir que a oferta vai sempre seguir aquela procura e está sempre preparada para seguir aquela procura. E o que temos pela frente é algo diferente, de facto, temos um sistema eletropodal cada vez mais variável, com maior incerteza e, portanto, temos que chamar de alguma forma a procura a seguir esta oferta cada vez mais variável. E isso faz com preços uh, realmente mais dinâmicos. A uh, está... Uh, uh, isto representa, de facto, um novo, uma nova abordagem, uma abordagem diferente. Uh, nem todos os consumidores empresariais naturalmente estarão preparados para isto. Uh, no segmento doméstico uh, há, há trabalho a fazer, há discussão a fazer, porque uh, os, os cidadãos, não estão os consumidores, não estão preparados para ter tarifas mais voláteis. Portanto, é um tema que que tem que ser discutido e nós estamos, a nível da ERSE lançou. É uma iniciativa que tem cinco anos, é importante dizer, porque as coisas demoram a ser feitas. E estamos neste momento a implementar projetos de tarifas dinâmicas de acesso às redes, que é a componente que é regulada pela ERSE exatamente para ganhar conhecimento, ganhar experiência, preparar os consumidores para esta discussão que tem que ser feita em consulta pública, para perspectivar. Uma, uma, uma estrutura tarifária futura que realmente eh, permita eh, utilizar o storage que está, eh, que está disperso. Os storage eh, tem a ver com, com, com eh, constantes de tempo, de aquecimento, que nós podemos eh, gerir, eh, eh, o, promovendo esse aquecimento quando os preços são baratos e, eh, e, e, e adiando esse aquecimento quando os preços. São elevados e aproveitando, no fundo, a inércia dos, do, dos nossos sistemas que estão no consumo. A par, naturalmente, com eh, todo o storage que está a ser feito ao nível do lado da oferta. E, e ficava por aqui. Infelizmente, temos mesmo que ficar por aqui. Tenho várias pessoas na sala a, a pescar-me o olho, uh, não da forma mais cordial possível, e, portanto, não posso deixar de agradecer muito a, a vossa Presença, a vossa reflexão sobre tudo isso e, evidentemente, também as perguntas. Temos consciência, João, eu próprio e os colegas, do desafio que temos pela frente de tentar trazer também a coerência e capilaridade para, para as versões finais deste, do roteiro e, e do PNEC, porque temos a profunda consciência de que o tempo para planear 2020, 2030, 2040, 2030, 2040, 2050 é verdadeiramente este agora. Muito obrigado, então. Faremos agora uma breve pausa para café e retomamos a nossa sessão dentro de 15 minutos. Obrigado. A visão de um sistema elétrico eletri com uma penetração cada vez maior de energias renováveis, fortemente descentralizado na produção e onde o consumidor final é também um agente ativo no sistema, implica transformações muito significativas no sistema energético nacional. Redes inteligentes, sistemas de apoio à gestão, contadores inteligentes, sistemas de armazenamento, Veículo elétrico, entre outros, são as variáveis a ter em consideração na construção do modelo da rede do futuro. Iremos agora dar início à mesa redonda Desafios e oportunidades de um sistema energético digital e chamo para isso ao palco António Vidigal, da EDP Energias de Portugal, João Conceição, da REN Redes Energéticas Nacionais e Nuno Brito Jorge, da Copérnico. Para moderar o nosso debate, chamo também ao palco Teresa Ponce de Leão, Presidente do Laboratório Nacional de Energia e Geologia. Muito bom dia a todos. Gostava de agradecer um, o convite que, foi, que me foi endereçado por ser ministro para moderar este painel. Gostava de convidar também os meus colegas de painel, o facto de estarem aqui e se terem preparado, dedicado tempo a preparar-se para, para eu. Vou fazer uma pequena, um pequeno enquadramento de que forma é que este painel vai discutir questões que deem respostas ao que é necessário para que tenhamos sucesso no nosso Plano Nacional para a Energia e Clima, que funciona em conjunto com o roteiro para a neutralidade carbónica. E todo este, todo, todas estas discussões têm um enquadramento muito sério e muito importante e que são, resultam de estudos científicos sobre os efeitos antropogénicos na nossa Terra. E se olharmos para o último relatório do IPCC, já após a COP, a COP 21, que deu origem ao acordo de Paris, vemos que temos com bases científicas devidamente quantificadas, e aqui eu coloco sublinhado na quantificação dos, dos resultados que foram, que foram verificados, que porque é que é tão importante. Uh, continuarmos em linha e mantermos no que foi um dos maior, uma das copas mais importantes que é do Acordo de Paris. E devo salientar que nesses, para esses relatórios contribuíram os prémios Nobel uh, da Economia William Northouse que foi premiado pela pesquisa sobre o tema do impacto na economia das alterações climáticas e Paul Homer que concentrou o seu, o seu estudo em como, na, na avaliarem como a tecnologia influenciou o investimento. E ao IPCC juntaram-se outros fora de discussão muito importantes e que temos vindo a seguir, como o World Energy Forum, que se reuniu recentemente em Davos, e onde tivemos importantes intervenções, como agora David Attenborough, que mostra demonstra que, através dos seus documentários os impactos das alterações climáticas, e uh, personagens tão importantes como o CEO do grupo Manhindra, que, além de ser investidor na Fórmula E, uh, se comprometeu a transformar todas as suas empresas neutra, uh, neutras em carbono até 2040. Eu, desculpa. E eh, a, a estes grupos junta-se também a sociedade civil, e aqui também temos a sociedade civil presente. E podemos -se olharmos para o projeto do Leonardo DiCaprio, em que também eh, a sua fundação financiou cientistas para avaliarem de que forma é que o mundo pode ser, por exemplo, um dos resultados 100% renovável em 2050. Também a Agência Internacional de Energia, nos eh, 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 todos os anos. Nos fornece elementos que permitem eh, percebermos que, que, que é, é esta linha que temos que seguir, e a é isto soma-se um importante documento, o último documento da Comissão, que é o a Clean Planet for All, e que, no fundo, é o nosso guia para todas estas, eh, to, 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 todas estas atuações. As mudanças que se exigem são transversais, em todos os setores da sociedade, e obrigam-nos a escalas de atuações sem precedentes, e estamos longe de estar no percurso certo. Por isso, cada fração de grau Celsius importa. A atuação imediata implica investimentos elevados, e aliás, vimos eh, na apresentação do PNEC, eh, compromissos nesses investimentos, e eh, todos devemos estar eh, alertados, portanto, isto é um compromisso de todos. Estes investimentos são muito menores aos investimentos que teremos que fazer se ficarmos sujeitos aos impactos das alterações climáticas. Portanto, temos que estar do lado correto da história que estamos a descrever. Estamos perante as rupturas que vão mudar os sistemas tal como os conhecemos. A produção de energia vai ser totalmente feita a partir de energias renováveis. A revolução na mobilidade, a fragmentação do sistema de energia e, como facilitador destas novas regras de jogo, temos a eletrificação, a descentralização e a digitalização. E nesta revolução Uh, digital, da comunidade tecnológica, estamos a observar novas tecnologias que surgem muito rapidamente, com custos cada vez mais baixos, mas ainda apresentando muitos uh, obstáculos a ultrapassar. Temos que ultrapassar a barreira da iliteracia energética, necessitamos de confiança nos sistemas, aceitação e adoção por parte de todos os stakeholders nos sistemas, garantia de cibersegurança e privacidade de dados. Precisamos também de novos conhecimentos, competências, novas profissões que gera mais emprego. Normalização mais adequada, interoperabilidade, modelos de negócio que imponham e sirvam de exemplo. E por último, temos que ter o consumidor no centro do futuro energético. Para nos abrir um pouco a cortina sobre estas e outras questões, temos aqui hoje connosco António Vidigal, presidente da EDP, CEO da EDP Inovação, que teve uma carreira com um fio condutor nas tecnologias, comunicações e sistemas de informação. Uh, temos João Conceição, engenheiro aeroespacial com MBA, passou pela Boston Consulting Group e deu apoio ao Ministério da Economia e Inovação, é atual membro da Comissão Executiva da RAN e Chief Operations Officer. Nuno Brito Jorge, sócio fundador da Copérnico, que é uma cooperativa a única cooperativa responsável por vários projetos centrais renováveis em Portugal, claro. Distribuídos pelo, partido, pelo país, com base em crowdfunding, sei que tem ligações às cooperativas europeias e que, tal como a Copérnico, coloca o sol como eh, central na resolução dos problemas de energia e clima. E para eh, iniciar este, este debate, eu gostava de começar por uma pergunta que pedia que fosse rápida. Antes de iniciar, eu gostava de colocar uma questão à, à assistência. Tivemos, tivemos aqui uma discussão em conjunto. Nós não estamos a apresentar o PNEC. Estamos a apresentar o que cada um dos especialistas que aqui está pode contribuir para a resolução dos, dos problemas que o, que o PNEC nos coloca. E, portanto, uma primeira muito rápida, de que forma é que as vossas instituições qual, ou qual é a primeira ideia que vos vem à cabeça na forma como as vossas instituições podem contribuir? De forma muito eh, concreta para a transição energética. É uma pergunta pequena, mas enorme. <laughs> Primeiro de tudo, queria começar por agradecer imenso o convite para aqui estar. Tanto o tema, portanto é um dos temas que me faz correr, portanto, estes dois temas e que tem sido um bocadinho a linha condutora da minha vida, é, é trabalhar entre a energia e os temas de informação. A EDP, podem contar que a EDP é um aliado. Como sempre foi, portanto, para o caminho que todos temos de fazer em conjunto. Eu pessoalmente considero, portanto, que o, o tema que aqui nos traz portanto, deve ser um designo nacional. E quando penso no designo nacional, penso no que foi um designo nacional dos Estados Unidos quando decidiram ir à Lua. Eu penso que Portugal tem todas as condições para ser uma verdadeira referência, não sei se ao Conversa, não sei se o PowerPoint, ser uma verdadeira referência nesta tração, transição energética que é inelutável. Estando há dezenas de anos a trabalhar em energia, quase desde que nasci, como o meu pai era eletrotécnico, eu verifico que os sistemas elétricos durante anos evoluíram de forma incremental e muitíssimo bem, Tanto são sistemas excelentes e como se vê estão as luzes acesas, ninguém está à espera que elas falhem quando há um problema, portanto é uma catástrofe que raramente acontece, mas de repente há uma lei da vida que nos impede de estar sentados sossegados, que tudo tem de mudar, ou então temos de pagar mais para ficar na mesma. E pagar mais neste estado é arrebentar o ambiente e morrermos todos. Não? E, nesse sentido, portanto, um, estamos neste momento numa enorme inflação. Esta enorme inflação, se quisesse dizer o que é que a produz, portanto, são as energias renováveis e, sobretudo, a componente distribuída. Porque nós habituámos. E é um, um, vai acontecer, vai acontecer muitíssimo depressa e eu pessoalmente já o vi acontecer uma vez. Viu acontecer portanto, na, nos sistemas de informação, em que nós trabalhávamos com mainframes, que pareciam que ia durar para sempre, e de repente mudou o paradigma portanto, e passámos a ter sistemas distribuídos que andam no nosso bolso. Está a acontecer o mesmo na energia e o que vai permitir, a evolução que vai ter de haver e que Portugal pode ajudar a acontecer é precisamente a fusão ou aproximar os sistemas de informação e de comunicações do, do, dos sistemas de energia. Toda a gente fala, do que, vai, do, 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 fala que, que isso vai acontecer e no fundo toda a gente hoje em dia fala, por exemplo, de big data, que é o. vão aparecer estão a aparecer dados por todos os lados, toda a gente fala de big data e quando fala o que é big data, toda a gente fala que é velocidade é velocidade, variedade e volume. A Big Data não é só isso, é uma quantidade de sistemas por baixo, e com, muitos, com nomes esquisitos, como Spark, Hadoop, HDLFS, uma série de coisas, e Portugal, se quer, se quer marcar a diferença, tem de criar conhecimento nestes ecossistemas. Eu penso que quando a EDP pode ajudar muito, é precisamente por ajudar e ser uma plataforma para nos ajudar a todos a ganhar conhecimento. Porque a nova luta não vai ser de hardware, não vai ser de cobra, vai ser uma luta de conhecimento. Eu pessoalmente acredito também que Portugal se pode vir a ser para a Europa e para o mundo um living lab para estas novas tecnologias. Nós temos energias renováveis, temos, no caso em vulgar, que temos muito armazenamento de energias renováveis em centrais hídricas e isso tem permitido a REN, por exemplo, dar o exemplo que dizia, há um, meio do dia de anos dizia-se aqueles disparates que se ouvem que é impossível haver mais que 30% de energia renovável numa rede. Era que, epá, porquê a REN mostrou que se pode haver 100% ou mais que ainda exportamos alguma? <laughs> alguma. E, o meu ponto é que, para caminharmos neste sentido, temos de no fundo dar passos concretos. Eu pessoalmente gosto de imenso de powerpoints, graças a Deus hoje não estou com eles, mas temos de ser capazes de saltar no powerpoints e fazer coisas reais. E temos de a fazê-las, portanto, pegando, por exemplo, no exemplo que foi posto para a, Teresa Barros, minha amiga, a professora Teresa Correia de Barros, sobre Valverde, se calhar ignoram que nós aqui ao pé de Évora, encostado à Universidade de Évora, temos uma aldeia em que há armazenamento por baterias na casa das pessoas, Há armazenamento maior centralizado ao nível da aldeia, há painéis fotovoltaicos, há sistemas de informação uh, completos e que a rede desliga-se o disjuntor que liga à rede de distribuição e a rede mantém-se uh, mantém a trabalhar. O meu ponto é que, fazendo passo a passo, nós vamos conseguir, uh, no fundo, dar, ajudar, o, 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 ajudar a criar para os nossos filhos o que devemos querer fazer que é criar para os nossos filhos um país melhor do que recebemos dos nossos pais portanto é um grandezinho a EDP é um parceiro para isso quer ser uma plataforma para juntar, para juntar portanto, os diversos players nesta matéria não se vai lá sem trabalhar em conjunto portanto é, é um ponto absolutamente essencial foi referido no painel anterior portanto pelo meu amigo Peças Lopes o interesse de haver um modelo de simulação. Eu não percebo, eu não costumo entender que, entre todos, não consiga, consigamos concepcionalizar um modelo de planeamento estocástico no, linha de, no fundo seja a verdade para todos. E, depois, obviamente, cada um pode ter dados de entrada diferentes, porque temos visões diferentes do que deve ser o setor, mas não devemos ter de discutir o que é o modelo que os valida. Portanto, é... Portanto, é passo a passo é e é para todo este caminho que a EDP se, se dispõe a ajudar, a, Muito a ajudar. Muito obrigada. Em duas palavras, partilha e aumento o conhecimento e que, que a EDP vai apoiar o, o nosso governo a, a manter-se na linha. João Conceição. Eu queria começar por, também por agradecer o, o honroso convite que foi feito à REN por estar aqui presente e dar o contributo da REN neste, neste grande desafio. Que esta hum, profunda transformação energética? Eu, se calhar, para centrar um bocadinho a minha resposta e, por formação de engenheiro, tentar estruturar isto com, com três pontos-chave. Hum, o que se está a pôr aqui, e não é só no plano, acho que se está a pôr a, a, de uma forma geral à sociedade, é uh, três, no que diz respeito à energia, três vetores uh, uh, totalmente complementares. Por um lado, a descarbonização uh, uh, do setor da energia. Por outro lado, a eletrificação uh, uh, da economia. E, e gostava de realçar porque, embora possam parecer duas coisas exatamente iguais, não são. Pode-se fazer uma eletrificação da economia sem descarbonização. Estamos a tentar fazer basicamente as duas ao mesmo tempo. E terceiro, e eu acho que este é talvez o ponto mais relevante, e pegando aqui com algumas ideias que, que, que o António já referiu, uma total uh, destruturação. Da cadeia de valor a que nós estávamos habituados. Nós estávamos habituados a um funcionamento muito linear de uma produção de eletricidade, e vou-me concentrar agora no setor elétrico, uma produção centralizada de eletricidade, e depois apareciam as redes de transporte, e depois apareciam as redes de distribuição, e depois aparecia o consumidor. Então, era basicamente uma sequência de setas até chegar ao consumidor. O que nós estamos aqui a ver hoje é que isto vai mudar tudo, e se calhar em vez de representarmos isto por uma sequência de setas, vamos ter que representar isto por figuras de círculos concêntricos, em que o centro desses mesmos círculos é o consumidor. E já foram faladas aqui vários aspectos ah, ah, da importância ah, ah, desse mesmo consumidor, ah, que há alguns mais. Ah, ah, mais sofisticados, gostam de chamar, de deixar de ser consumidor, mas eu vou usar aqui o termo anglo-saxónico, é o prosumer, que é o produtor e o consumidor ao, ao mesmo tempo. Para atingir estas três, uh, estas três uh, vertentes, existem um conjunto de catalisadores e eu acho que é basicamente daquilo que eu revejo aqui no, na, no, no PNEC no 2030, as várias componentes desses catalisadores. Uh, e é aqui, quando me pergunta, a professora me pergunta qual, o que é que pode ser a contribuição da REN, é uma contribuição que eu acho que é um pouco em cada um destes, destes uh, uh, catalisadores. O primeiro catalisador tem a ver um catalisador tecnológico, há muita alteração significativa. Em termos de tecnologias, e não estamos só a falar em questões de elementos de toda a infraestrutura, transformadores, disjuntores, etc., que estão a ficar cada vez mais sofisticados, mas eu destacaria aqui talvez a alteração tecnológica mais relevante que vejo é o armazenamento. O armazenamento vai ser uma variável que vai, como já foi aqui referido, vai mudar toda esta equação. O segundo aspecto tem a ver com aquilo que eu chamaria de novos consumos. E esta, esta questão de novos consumos, para mim, tem muito a ver com a, a, a penetração do carro elétrico e com a, alargar o consumo de eletricidade aos transportes, como foi aqui bastante detalhado e explicado pelo Sr. Diretor-Geral de Energia. Isto vai trazer, efetivamente, muitos desafios. E muitos desafios não só em aumentar o consumo, mas também nos vários fluxos da energia que deixam de ser unidirecionais para passarem a ser multidirecionais. Depois um terceiro aspecto que eu penso que vamos falar aqui um pouco, acho que é a razão do painel, tem a ver com a transformação digital. A transformação digital está está para ficar e já está a ter reflexos uh, em múltiplas áreas, em múltiplas empresas e na REN uh, uh, são múltiplos os exemplos dessa dessa transformação digital. Nós estamos a ficar a evoluir não só numa substituição dos nossos equipamentos que eram tipicamente analógicos para equipamentos digitais, e se pensarem desta forma, equipamentos digitais que geram dados. E geram muitos dados, os tais, a tal Big Data que o, que, o, que o António falava. E esses dados, depois das duas, uma: ou nós somos capazes de os, de os tratar e são úteis, ou apenas ter informação, por ter informação, ah, ah, não tem qualquer, não tem qualquer ah, ah, vantagem. E, finalmente, e, e um aspecto que nunca, nunca pode ser deixado ah, esquecido, tem a ver com a questão de, de, das políticas e, e não só. Ah, Políticas energéticas, mas também todo o enquadramento regulatório. Este aspecto é, é fundamental para garantir aqui, talvez, a resposta a alguma das questões que foi, aqui, que foi aqui levantada e que é recorrentemente levantada. É que. Toda esta equação, no meu entender, tem que garantir uma sustentabilidade e nós até há relativamente pouco tempo estávamos habituados a falar em associar a palavra sustentabilidade a componente ambiental. Ora, a sustentabilidade é muito mais do que isso e os tempos modernos têm demonstrado. A sustentabilidade passa também por uma sustentabilidade técnica. Foi muito, e, e, e na minha opinião muito bem aqui referido, a importância da segurança de abastecimento. Não passa pela cabeça de ninguém hoje em dia o que é haver um apagão. Não, não, nós não vivemos já sem, sem energia, faz parte da nossa, da, da nossa vida e damos-la por adquirido. Mas também uma sustentabilidade económica, porque isto depois tem que fazer tudo sentido numa, numa, numa racionalidade económica, senão a sua, a sua adesão uh, uh, vai, ser, vai ser difícil. E, portanto, professora, respondendo à sua questão, onde é que a REN pode contribuir? Eu acho que em cada um destes quatro pontos, é, é, que eu penso que depois poderei detalhar mais à frente. Vamos concluir que vamos ter aqui muita partilha Obrigado. de conhecimento e informação para o PNIC. Nuno. Bom, eu quero também, antes de mais, agradecer o, o convite para estar aqui hoje. Ainda por cima, já fui legitimado como representante da sociedade civil que traz uma, um peso acrescido. Também gostava só de deixar uma nota que a última vez que eu, fui, que eu falei num evento na Gulbenkian foi um dos dias mais felizes da minha vida pessoalmente e mais marcantes da existência da Copérnico, que foi o dia em que nós, eh, nos foi atribuído o prémio Gulbenkian para a sustentabilidade. E tenho a certeza que isso de alguma forma contribui também para trazer iniciativas como a Copérnico para o centro da, da, da discussão e para esta evolução de inclusão dos cidadãos no, no modelo energético que queremos desenhar no futuro. Para quem não conhece, a Copérnico é uma cooperativa de energias renováveis, somos cidadãos que nos juntamos para criar a nossa própria empresa de energia. Já somos 1.200, já investimos mais de um milhão de euros em, em projetos de energia solar. Até agora temos só energia solar. E, e fazemos-o eh, tipicamente nos telhados de organizações do, do terceiro setor, a quem pagamos um aluguer pelo telhado, vendendo energia à rede. Fazemos também algumas coisas na área da eficiência energética, de incentivar os membros a consumirem, mesmo e, a consumirem menos e a, e a gerirem melhor a sua energia e estamos também a dar eh, passos no sentido de nos tornarmos um comercializador de, de eletricidade. Verde, no nosso caso. E, no que diz respeito ao, ao PNEC e aquilo que nós podemos fazer eh, no, no futuro, nesta, nesta transição energética, eu diria que eh, tanto o PNEC como o Roteiro Nacional para a Descarbonização tocam vários pontos em que, que se cruzam com a atividade da Copérnico. E gostava também de destacar a mudança de discurso a que temos vindo a assistir ao longo dos últimos anos. Eu lembro-me perfeitamente de, numa, das primeiras, talvez das primeiras vezes em que apresentei a Copérnico num evento na Faculdade de Ciências, durante a COP23, se estar a falar sobre o futuro, os desafios do modelo energético, a descentralização e tal. E nessa altura. Este discurso de, de, das linhas que são unidirecionais e que agora têm que ser mudadas ainda não estava tão em cima da mesa. E os círculos concêntricos, quem tinham no centro era o distribuidor de energia, não era, não, era, não era o cidadão. E é bom ver como, quase seis anos depois, este, este discurso de facto está, está a mudar. Eu diria que no, no que diz respeito ao que nós podemos fazer, obviamente, no Roteiro Nacional de Carbono, por exemplo, fala-se. Na visão em democratização, a Copérnica é uma forma de empresa gerida de forma de, de, democrática. Na diversificação, é mais um tipo de agente que esperamos que venha a trazer um valor acrescentado ao setor. A forte aposta que foi hoje apresentada na eficiência energética e na energia solar são dois dos vetores da atividade atual. Da Copérnico, mas das cooperativas de energias renováveis em geral, e já há, há mais de um milhão de cidadãos em toda a Europa que são membros de cooperativas de energias renováveis. Mas também acho que têm o mérito estes, estes dois documentos de trazer a discussão para cima da mesa a questão da, da pobreza energética, que às vezes pode parecer um assunto paralelo quando nós, estamos, quando nós estamos a desenhar a estratégia nacional para a energia, e das comunidades de, de energia. E hoje. Felizmente falamos muito das comunidades de energia. Acho que ainda pouco nos próprios plenos, mas pelo menos eles já lá estão. E tenho a certeza que foi a diretiva, da, ou o pacote de energia e clima da, da União Europeia que veio trazer as comunidades de energia para cima da mesa. E eu gostava só de deixar aqui uma, uma nota sobre as comunidades energéticas, que é que às vezes a falta de definição ou a definição abrangente que existe à volta do que é uma comunidade de energia... Pode parecer ou trazer alguma incerteza, por exemplo, aos atuais incumbentes do, do, do mercado. E a, a definição é pouco clara porque elas de facto podem assumir várias formas. Portanto, na forma como a União Europeia ou como a Comissão Europeia as, as vê, as comunidades de energia são grupos de cidadãos, pequenas ou médias empresas e até autoridades locais que se juntam. De forma aberta e voluntária para criar valor ambiental, económico ou social através de projetos na área da energia. Portanto, é algo tão abrangente quanto isto. Depois, dentro daquilo que são as comunidades de energia, nós podemos ter comunidades que são comercializadores, produtores, distribuidores, podem ser comunidades de armazenamento de energia, de partilha de, de, partilha de automóveis elétricos, podem fazer vários tipos de serviços dentro do setor. Da, da, da energia, mas também é importante que fique claro uma coisa, que é que as comunidades de energia já existem há muito tempo. Basta nos pensar nas cooperativas que se juntaram para eletrificar zonas no início do século onde o Estado ainda não tinha chegado, e também não são uma espécie de piratas que querem fugir ao sistema para ter energia grátis, nem são um conjunto de geeks que querem usar blockchain para partilhar energia e contribuir menos para os custos do sistema. As comunidades de energia Existem e cumprem as regras que lhes, são, que lhes são impostas, e cumprem as mesmas regras que os outros agentes do sistema. O que podem pedir é um tratamento justo e proporcional, porque de facto são organizações de natureza diferente quando comparadas com grande parte das outras organizações no, no, no setor energético. Só para, só para concluir, também em relação à contribuição que, que podemos dar. Creio que tanto nós como modelos como o crowdfunding, que foi hoje referido, por exemplo, são fundamentais na forma de envolver todos os agentes da sociedade nesta transição, que esperamos de facto que terá os cidadãos e o consumidor final do centro. Obrigado. Muito obrigada. Eu agora passava a fazer uma pergunta a cada um. Os outros, quem se sentir que tem algo mais chega a fazer e pedir alguma capacidade de síntese. E começo comece por o António. E eu gostava, o Nuno já abordou o tópico, e eu gostava de perceber qual o papel que a plataforma blockchain pode ter no acelerar desta digitalização da energia e no acelerar das, dos objetivos a atingir pelo PNEC. E ainda, se o blockchain é um desafio ou uma oportunidade para a regulação? É difícil pedir, três é difícil pedir para ser breve no tema deste. <laughs> o blockchain, em duas palavras, é uma base de dados distribuída que não tem. É completamente segura, em que todas as transações ficam registradas. É revolucionária, portanto, apareceu a seguir ao problema do Lehman Brothers, um bocadinho como um movimento de libertação do middleman dos bancos, não é? e que hoje em dia, portanto, toda a gente diz que vai salvar o mundo. A uh, uh, DP está a trabalhar no tema, portanto, precisamente na linha que está a dizer, portanto, e temos no, no Brasil um piloto. A, a regulação do Brasil, portanto, é muito liberal no que, uh, no que refere o, o, o fotovoltaico e permite que, por exemplo, um, um prédio, um edifício que não tem terraço suficiente para colar para, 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 para fotovoltaico para todos os condóminos, coloque um sistema, portanto, num terreno à distância e depois a energia transite, transite para o condomínio e é super generoso ao ponto que a energia que eu não tenho de seis anos para gastar a energia foi produzida na minha fração de parque, é super generoso. Nós montámos num parque no Brasil um sistema de blockchain que no fundo faz as contas todas e assegura às pessoas que investiram que cada um, cada condomínio, recebe o correspondente energia uh, ao, ao, ao dinheiro que investiu. O blockchain, para lá das transações, tem outra grande virtude, é que tem, tem um conceito que é o do smart contract, e se a regulação ficar programada no blockchain, ele faz as contas todas automaticamente e ninguém duvida que foram bem feitas. Agora, se me dá só mais um minuto, não há bela sem senão, e o blockchain ainda tem muito que caminhar, tanto para poder ser aquela ferramenta que o setor precisa, para um modelo que eu pessoalmente tenho na cabeça, que é o da energia transativa, que toda a pequena transação tem um valor positivo ou negativo e fica num blockchain. Qual é o problema atual do blockchain? É que tem um consumo energético imenso, e por referência, portanto, se pensarmos no blockchain do Bitcoin, cada transação consome 40 kWh, portanto, que é uma, uma coisa brutal, e como está implementado neste momento, o máximo de transações que faz. São 10 transações por segundo. E por referência, por exemplo, o Avisa faz 5 mil transações por segundo, os temas da Visa e 15 mil no Natal. Portanto, tem muito caminho a fazer. Agora, se pensarmos na quantidade de pessoas inteligentes que estão a trabalhar no tema, eu tenho a certeza que no futuro vai, no futuro vai ser uma solução. Obrigada. E, de facto, essa é uma das questões que eu vi levantar com, com muita apreensão. É de que forma é que toda esta digitalização, este tratamento de big data e em particular a plataforma blockchain vai provocar aumento do consumo energético. Portanto, é uma matéria que tem que ser resolvida. E, João Conceição, a pergunta que eu tinha para lhe fazer é que já falou aqui do, do, do objetivo da, da REN. Contribuir para descarbonizar, descentralizar e digitalizar e, portanto, redesenhar o sistema nesse sentido, e, e tendo em conta este redesenho, o, o que é que, eh, o que é que a interoperabilidade e a interoperabilidade dos, dos equipamentos e, e, e das, dos diferentes eh, setores do sistema. Eh, que garantia é que nós temos que, o, com os acessos às comunicações, a algoritmos de comunicação, isso não vai fragilizar o sistema, diminuindo a segurança e a, a integridade e também a, a privacidade da informação? Bom, começando, se calhar, pelo fim, por, pela questão da segurança e, e, e a privacidade e integridade da informação, isso é um dos principais desafios que nós temos pela frente. Usando aqui a expressão do António, que não há bela sem senão, quando nós tornamos isto tudo muito mais digital, também tem aqui um lado uh, uh, menos positivo da, da, da moeda, que é precisamente todo, todos os riscos. Nós já ouvimos falar da, da cibersegurança, da proteção de dados, uh, enfim. E isso é algo que nós estamos uh, a dar muitíssima atenção, porque a última coisa que pode acontecer é situações de exemplos concretos, como uh, já aconteceram. Uh, um, um recente aconteceu na Ucrânia, em que um ciberataque a uma subestação da, da REN da Ucrânia provocou um apagão nacional. Uh, e só para terem uma noção, o ciberataque foi feito via os sistemas de ar condicionado. Não foi sobre nenhum aparelho elétrico dentro da, da subestação. A subesticação. É grande do um lado de quem está a implementar todos esses sistemas, mas também temos que estar atentos porque também é grande de outras entidades que querem subverter as mais-valias destes mesmos sistemas. Como é que isto depois tudo se faz? Nós, efetivamente, estamos a desenvolver inúmeros, inúmeros a instalação da nossa, da nossa rede de inúmeros elementos. Que permitem essa tal interoperabilidade entre esses sistemas. E dava aqui um exemplo que é: nós passamos, estamos a passar a ter a nossa rede muito mais automatizada e autonomizada. E com inúmeros uh, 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 elementos de sensorização de ativos. Ora, o que é que isto permite? Permite quase em tempo real, ou mesmo em alguns casos em tempo real, nós termos uma partilha de informação e uma capacidade de extração de informação em vários uh, pontos uh, uh, fundamentais da nossa, da nossa uh, empresa, a começar logo deles todos pelo Despacho Nacional, onde é monitorizado em tempo real. Toda a transação energética ou de eletricidade do país, mas também no nosso centro de operação de redes, porque em tempo real nós conseguimos perceber se há qualquer coisa que não está a funcionar como deveria ser. Um bocadinho menos em tempo real, estes mesmos dados permitem também fazer outros avanços importantes, que é uma evolução e não quero usar aqui um termo muito complicado, mas passarmos de, de, de por exemplo, de estratégias de operação e manutenção da nossa infraestrutura, estratégias eh, preventivas para para uma abordagem de operação e manutenção preditiva. O que é que isto o que é que isto quer dizer em, em português que toda a gente entende? Uh, uh, se calhar um exemplo que, que, que nos toca a todos. Uh, uh, antigamente os automóveis Iam à revisão todos os 10 mil quilómetros. Mas é uma coisa que faz muita confusão, por exemplo, ao meu pai, é perguntar-me se ele não tem que levar o carro ao fim de 10 mil e 10 mil quilómetros à revisão. Porque nós hoje levamos o carro à revisão quando o carro acende uma luz a dizer que precisa de ir à revisão. Isto porquê? Porque há todo um sistema que avalia as necessidades, efetivamente, de manutenção, e é mais ou menos neste espelho que nós queremos fazer o mesmo para a infraestrutura de rede, que é levar a rede à manutenção, não de X em X tempo, mas em intervalos de tempo que vão, dif vão sendo diferenciados consoante o elemento de rede, consoante a sua criticidade, consoante o seu impacto. Um, e qual é a vantagem principal disto? Obviamente que é o custo. E aqui uh, um, totalmente coordenados com a, com a entidade reguladora, todo este trabalho tem sido desenvolvido pela REN, tem permitido dar custos de redução, tem permitido dar resultados de redução de custos, uh, uh, nomeadamente nos nossos custos de operação. Isso nós vimos, por exemplo, nos últimos uh, 10 anos e comparando. Uh, o que é comparável, portanto uh, uh, o que é possível comparar, podemos dizer que, uh, em linha com os desafios uh, de incentivos de eficiência que e, e bem o regulador nos tem imposto, nós temos conseguido reduzir custos uh, das nossa, da, dos nossos custos de operação em mais de 20% nestes últimos 10 anos. Portanto, é algo que eu gostava de dizer. Aumentou-se a complexidade? E simultaneamente manteve-se a qualidade de serviço. Acho que ninguém detetou nenhuma falha na nossa rede, e, e eu posso lhe dizer, tenho aqui inúmeros exemplos, até mesmo bastante recentes, de alguns momentos, de alguns calafrios uh, que apanhámos, mas que uh, uh, corrigimos todos uh, uh, internamente uh, e reduzimos custos, que é em última instância um, também um objetivo importante uh, uh, para a, a tal sustentabilidade de toda esta transição energética. Só queria acrescentar uma coisa, tanto na linha do que disse o João, que efetivamente a manutenção preditiva, portanto, é o um assunto, que é porque o que está a evoluir exponencialmente é a capacidade de computação e hoje em dia é, fazer, é possível fazer as coisas de maneira que não era possível no passado. E na linha do nosso contributo para esta matéria, a EDP está a colocar em open data, está disponível, tanto no site, abertos, dados técnicos históricos de equipamento. Para, no fundo, quem quiser nos ajudar a desenvolver os algoritmos. Temos um parque eólico, temos um parque, não estamos a identificar onde é que estão os ativos, temos um parque eólico do qual temos 200 medidas cada segundo a segundo durante dois anos, salvo erro, e temos recebido propostas de, de olhar para os ativos de maneira diferente e estamos progressivamente a colocar mais dados em open source, brevemente colocaremos dados também da nossa rede de smart meters para, no fundo, startups e universidades no fundo, procurarem de maneira de extrair valor destes dados. Nuno, eu, eu aproveitando todas estas facilidades que as redes nos dão com grande qualidade, eu gostava de perceber como é que no, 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 no seu projeto... Como é que vê o papel da digitalização, em particular na hum, agilização da relação entre os consumidores hum, e as comunidades, entre os as comunidades energéticas e a rede, hum, a, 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 a compra e venda de energia aos veículos elétricos, que, possível, que seguramente também estarão ligados a essas comunidades? Portanto, o que é que, o que, é que vê como mais urgente a, a fazer? Obrigado, é uma pergunta que também é difícil de responder a tentar ser tentando ser conciso mas também houve alguns dos pontos que, que falou já foram já foram abordados aqui hoje e portanto, pensando no, no, no papel que nós vemos na, da digitalização é óbvio que tem há diferentes níveis de profundidade ao quais aos quais a digitalização pode chegar podemos falar de, eu acho que de, mesmo tendo em base sempre o, o próprio papel do cidadão, como hoje eh, alguém referiu numa, numa pergunta, vai sempre haver cidadãos e consumidores que não estão disponíveis para estarem eh, 100% focados naquilo que é o seu consumo energético e a melhorá-lo. Esse é um dos pontos em que a digitalização, através da criação de comunidades, pode ajudar os cidadãos a melhorarem o seu desempenho. Mas podemos pensar a mesma coisa do lado da, da digitalização e também aqui um bocadinho àquilo que falou há pouco o António Vidigal sobre, a, sobre de, o, o. Não é bem dar a volta, mas uma relação direta entre o investidor e o beneficiário dos, proje dos projetos de eficiência energética. Por exemplo, o crowdfunding. Também é uma das formas de assegurar, de digitalizar uma relação e saltar intermediários, tornando mais, mais eficaz uma, uma forma de relação de, de relação económica. Depois temos, por outro lado, obviamente, estes desafios que podem ser ou não feitos em, em blockchain de gestão das transações energéticas. Porque o, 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 se é verdade que o exemplo do Brasil é mesmo assim, como eu. eu Conheço, conheço bem o exemplo, conheço bem uma cooperativa brasileira de energias renováveis em que basicamente o que fizeram foi formar-se em cooperativa, investir em conjunto numa central fotovoltaica numa parte do estado do Pará e depois fazem net metering com essa energia noutra parte do estado do Pará, em Belém, nos seus apartamentos. Portanto, isto, isto acontece de facto e não precisa de blockchain para acontecer. No caso deles é, é é completamente arcaico, é uma coisa em Excel que diz em que percentagem é que tem que ser dividida a energia que foi que foi produzida em em off-site. Pensando só na, naquilo que tem que ser que é que tem que ser mudado mais rapidamente, eu diria que é esta arquitetura da rede e a forma como são remunerados os serviços de prestados pela rede, tanto pelo transporte como como distribuição que é óbvio que têm o, papel, o seu papel e sem pôr em causa a solidariedade e garantia de, de estabilidade de, de rede têm que ser adequados ao novo, ao novo modelo de fluxos eh, que já acontece porque estávamos a falar há pouco de que a energia vai fluir noutras direções e vai deixar de ser unidirecional isso já está a acontecer está em numa escala que ainda é suportável para, para, o, para a realidade atual mas de facto vai, vai ter que mudar depois há, há outros várias outras Pequenas coisas que podem ter que ser mudadas, mas que podemos deixar depois para outro, outro fórum. Então, eu aproveitava agora este momento para abrir uh, perguntas à um, assistência. Uh, pedia que fossem perguntas objetivas, uh, muito concretas e direcionadas ao tema. Olá, um, eu sou James Collis de uma organização internacional que se Citizens Climate Lobby, Cidadãos pela pressão climática aqui. Um, eu tenho uma pergunta, em princípio, para a EDP. A uh, EDP é a única empresa uh, portuguesa que faz parte da organização um, Carbon Pricing Leadership Coalition. Uma organização lançada durante a COP21 uh, pelos países e empresas mais ambiciosos, uh, ambiciosos no, no mundo. E a minha pergunta é: uh, que a EDP pensa sobre a capacidade para carbon pricing para acelerar a transição? Bem, não sou a pessoa se calhar ideal da EDP para responder, porque o tema, portanto, é um tema grande com muitas implicações. É, é, obviamente que o carbon pricing eu considero pessoalmente e a EDP também que é uma peça importantíssima para, no fundo, justificar economicamente investimentos absolutamente necessários à descarbonização. Temos mais uma pergunta ali e outra lá atrás. Bom dia, aliás, boa tarde. O meu nome é Vitor Coias, sou produtor de energia a nível individual há 10 anos. Tenho em minha casa uma central fotovoltaica que me permite, de há 10 anos para cá, produzir a energia que consumo em minha casa e mais carregar com essa energia os meus, o meu carro elétrico e Compensar ao fim do ano a energia que eu, que eu consumi com a energia que eu produzi. E penso como eu, haverá muitas pessoas, muitos uh, cidadãos, que estão dispostos a entrar, numa, a aceitar uma, uma, um, digamos, o, a possibilidade de fazer, produzir e serem eles próprios, para além de consumidores, serem produtores e também serem armazenistas de energia. Porque hoje em dia existe tecnologia que permite. Nas nossas casas, acumularmos a energia para depois dispor dela de uma outra altura. Na Ordem dos Engenheiros, da qual faço parte, ainda faço parte neste momento como membro da Assembleia de Representantes, tenho procurado suscitar o interesse da Ordem dos Engenheiros e torná-la mais ativa no combate, ou melhor, em encontrar meios que permitam fazer face às alterações climáticas e uh, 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 lancei na altura uh, ou propus que ordens dos engenheiros lançasse este desafio e pergunto aqui porque é que não se, não se lança um desafio que seja realmente ambicioso. Se aqui já foi dito que Portugal tem condições ao nível da disponibilidade de energia renovável, tem condições, inclusive como referiu aqui o, o engenheiro Peças Lopes esta manhã. Ao nível do conhecimento, por que é que não se lança o desafio, a nível nacional, de tornar o Portugal um dos primeiros países do mundo a ser coberto por uma rede elétrica inteligente? Se tem condições para isso. Portanto, estão aqui muitos decisores das empresas e também do, do, do Estado, e eu penso que. Merece a pena refletir porque é que não se lança esse desafio. O que é que, o que, é que falta para nós lançarmos esse desafio? Muito obrigado. Obrigada. Ali atrás, na... aquela menina que está de beijo e riscas, penso eu. Não? Ah, Boa tarde. Manuel Pinheiro, do Técnico. Uh, eu acho que houve aqui intervenções muito, muito relevantes. Uh, eu vou um bocadinho no, no sentido da pergunta do Vítor Coias anterior, que tem a ver um bocadinho com a possibilidade de estabilização. Todo o sistema, do ponto de vista de rede, vai alterar. Eu não sei se podiam refletir um bocadinho o que é que isto pode significar em relação à como é que se vai alterar em relação à alta, média e baixa? E, sobretudo, um dos problemas, nomeadamente em relação à baixa, se de facto nós agora começamos a ter capacidade de produção junto dos edifícios, junto das zonas urbanas, e se a rede, eventualmente, mesmo com, no fundo, todos os sistemas, poderá suportar facilmente essa componente, incluindo a componente da mobilidade elétrica, o que hoje em dia a distribuição, e, nomeadamente a forma como é abastecida em baixa, é relativamente sensível e crítica, e, aliás, é estrangulador. E por isso, no fundo, a minha pergunta seria para a Renan para a Cupergio, nomeadamente ligando estas duas questões. Mais alguma, mais alguma questão? A então, última questão. É, bom dia, meu nome é Jorge. Eu estudava no Brasil. O autoconsumo remoto. Eu escutei o, o presidente, o senhor da EDP, falar sobre a né, utilização das cooperativas, o sistema mais liberal que o Brasil usa. Assim como a Copérnico também conhece a cooperativa que utiliza o sistema auto remoto. Eu, eu gostaria de saber quais as dificuldades, na, na visão dos senhores, para que Portugal implante esse sistema aqui que é um sistema um pouco mais democrático, ou seja, a própria EDP agora fez o convênio com o Banco do Brasil né, e está montando centrais de autoconsumo remoto. Aqui em Portugal tem a região do Alentejo, do Algarve, que, poderia, que tem maior eficiência solar. Então, quais seriam as dificuldades, assim também para a REN, para ser implantado esse sistema que ganha um, uma celeridade e, se, e é mais democrático, porque vai vamos ter várias centrais de pequeno porte até 5 megawatts, por exemplo. Obrigada. Quem, quer, quem começa? Bom, eu vou tentar encaixar aqui as, as várias perguntas. Obrigada. Uh, uh, a afirmação que foi feita, nomeadamente nos impactos que tem para a rede toda esta alteração, e, e desde muito alta tensão, uh, uh, alta, baixa, é, é óbvio que sim. Uh, uh, e eu aqui gostava de dar dois, dois, dois comentários. Uh, um, uh, como penso que se não estou em erro, foi referido uh, pela professora Tereza Correia de Barros, uh, toda esta alteração vai necessariamente implicar uma, uma maior uh, ligação entre, entre os operadores de rede. Isso vai ser uh, uh, inevitável. É cada vez mais difícil uh, uh, estabelecer a fronteira onde é que o operador da rede de transporte uh, termina as suas responsabilidades e onde é que começam as responsabilidades do operador da rede de distribuição uh, e vice-versa. Porque com toda esta uh, uh, multidirecionalidade de fluxos de energia. Ambos têm de estar totalmente articulados. e Eu acho que uma, uma, uma expressão uh, feliz é que ambos têm que ter uma, uma observabilidade desde o despacho nacional até quase ao, ao consumidor doméstico. O segundo aspecto, também gostava de dizer, é que um, tudo isto também tem que ser feito com maior sofisticação uh, no planeamento uh, e na gestão de rede. Sob pena de um esforço muito grande em termos de, de energias, de penetração de energias renováveis, se não for acompanhado por essa mesma sofisticação, vai necessitar, consequentemente, uma, uma massificação da rede, se calhar para além daquela que, que, que todos nós desejamos. Queremos ter uma rede segura, mas não queremos ter uma rede sobredimensionada. Uh, e para isso, e pelo no que diz respeito à REN, nós estamos a evoluir também nas nossas abordagens de planeamento da rede, de passar por uma, uma abordagem que é a abordagem que hoje está em vigor dentro do, da atual legislação uh, europeia uh, e nacional, uh, que nos leva a modelos determinísticos de planeamento de rede. O que é que isto quer dizer? Nós, quando projetamos a rede, temos que sempre projetar a rede com um nível de redundância Precisamente para garantir se um elemento de rede de falha, há um elemento disponível para que possa compensar essa falha e uh, os fluxos de energia serem redirecionados e não haver qualquer impacto uh, ajusante uh, da rede de transporte. Mas isto vai à linha do que também já foi dito aqui, uh, penso pela, tanto pela professora Teresa Corrêa de Barros como pelo professor Peças Lopes, nós vamos ter que pôr algum planeamento dinâmico uh, uh, na, na própria definição de quais vão ser as necessidades de rede. Planeamento dinâmico esse, o que é que isso significa é que nós vamos passar a ter que usar modelos probabilísticos para ver uh, uh, qual é que é a probabilidade dessa mesma rede ser utilizada precisamente para evitar uh, os sobreinvestimentos e, a, e a sobre uh, uh, o sobre desenvolvimento de rede. O nosso grande alerta tem sido sempre uh, em um, a realçar que não basta, e a esta penso que é uma, uma continuidade da mensagem até que foi realçada no, no, no painel anterior. Não basta ver isto com estes elementos de uma forma isolada, porque eles somente fazer planeamento de rede não chega. Porque nós podemos fazer uma rede estruturada num planeamento dinâmico e, portanto, modelar a rede para uma procura de utilização média e, como tal, em situações de pico de utilização, essa rede não poder absorver toda, toda, toda a energia. Deve ser injetada ou que está a ser uh, retirada dessa rede. E, portanto, um planeamento dinâmico na, na definição uh, das redes de energia vai necessitar, uh, na nossa opinião, de algo mais e de muito mais instrumentos uh, para gerir todo, toda a própria energia. Uh, estou a falar, por exemplo, de, uh, ao nível uh, das políticas uh, que os, os operadores do Despacho Nacional têm à sua disposição. Poderem saber que, nas tais situações em que se vai para além da utilização média de rede, vai para os picos de utilização de rede, se for necessário efetuar uh, cortes, por exemplo, uh, na injeção por parte dos produtores, quais, quais deverão ser as regras com que esses cortes deverão seguir. Quais deverão ser as potenciais compensações económicas que podem dar origem, de forma a que isto tudo depois não gere ah, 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 desbalanços ah, entre, entre os vários ah, agentes em todo o setor. De, de forma muito rápida, portanto, tentando também eh, condensar as perguntas que foram colocadas, eh, fazer-se uma aposta nas Smart Grids. Uh, ninguém quer mais do que nós, não. ninguém quer mais do que a EDP, que uh, vão aparecer de imediato uh, uh, casos de utilização em que a melhor aposta será pôr inteligência na rede, portanto, um exemplo muito simples, na linha do que foi perguntado, ligado com o veículo elétrico. O veículo elétrico está a aparecer, se calhar, mais depressa do que muitos de nós pensávamos, todos nós já conhecemos pessoas que têm veículos elétricos, e há um, efeito de, há um efeito de cópia, de emulação, portanto no meu edifício alguém compra um veículo elétrico e começamos todos a pensar comprar um também. Primeira consequência, portanto, a instalação do prédio não aguenta. Segunda, segunda consequência, se nos vários prédios ao lado uns dos outros, o mesmo efeito se verificar e é houver ali uma ilha com muitos veículos elétricos, o transformador mais próximo também não aguenta. Duas alternativas, uma é pôr dinheiro em cobre e em ferro e reforçar a rede, outra, se calhar melhor, é colocar inteligência na rede e, o, junto, e, e, no fundo, junto um transformador. O transformador em si tem um agente informático com a gente é fácil de montar, que sinaliza os smart charges, que calma, vamos mais devagar, que agora não façam todos ao mesmo tempo, agora carrega um, agora outro carrega outro, não é? Faz ali o chama-se o throttle, em inglês, reduz um bocadinho, e à noite, quando já escapasse, agora carreguei à vontade. E são algoritmos fáceis de fazer, temos de dar esses passos. Há pergunta que foi feita pelo colega uh, do Brasil porque é que porquê cá não se faz isso de forma decidida. É um assunto com muitas implicações regulatórias, que eu pessoalmente não sei responder completamente, que obviamente quando há situações muito generosas. Uh, há, outro, há, outro, há outros clientes que eventualmente estão a pagar uh, quando se deixa, no fundo, uh, a rede a armazenar seis anos a energia que foi produzida. E, uh, portanto, uh, e muitas vezes eu pessoalmente penso uh, que é bom ir de forma arrojada nesta matéria, mas uh, com tudo bem pensado. Nomeadamente pensando, tendo em atenção que quem tem mais dinheiro é quem faz primeiro esses investimentos e eventualmente pode estar a ser subsidiado por quem não tem tanto dinheiro. Não. Eu não sei bem a resposta, mas obviamente ali o meu amigo Pedro Rodelho saberá muito mais do assunto que eu. Temos de ir nesse caminho, mas não pode ser de forma apenas voluntariosa, tem de se pensar todas as implicações. Bom, eu, como sou o último a responder, vou tentar ser é, ir direto aos, aos assuntos e Sobre, sobre esta questão da, da, da gestão das redes em, em baixa e pensando mais na ótica daquilo que as, que as comunidades de energia trazem, uma, uma coisa que eu gostava de, de deixar é que é óbvio que nós devemos olhar para a frente com todos estes, com todos estes desafios que já existem, mas também temos que ter há, há uma parte que, que deve ser clara que é que, e, e que vai na direção do que estava a dizer o António Vidigal, que é que há muitas das coisas que, que, que nós queremos que venham a ser, que na prática elas até já são e que tecnicamente já é possível, já é possível resolver. E nós podemos pensar na, na produção como na partilha da energia, por exemplo. O que fica a faltar mais é refletir nas regras esse, esse, esse tipo de, de partilha. Nós podemos olhar, por exemplo, para casos de pequenas comunidades em que vizinhos se juntem. Para produzir a sua própria energia, depois a querem partilhar, e há ali uma clara dificuldade que é se eu produzir um baldio no, no meu bairro e consumir nas casas à volta e só tivemos utilizado a transmissão, a distribuição em baixa tensão, nós temos que pagar por aquela energia chegar à nossa casa, de qualquer forma, todas as componentes do, do, do sistema energético. Isso, por um lado, é justo porque é solidário, mas por outro lado inviabiliza o um modelo de negócio que é aquele que estamos todos aqui a discutir, que, que é um. Que vai ser os mudões do futuro. Ainda mais gritante é o caso dos condomínios, por exemplo. E, e basta pensarmos que, de facto, a energia que for produzida no telhado de um prédio, ainda que as regras digam que só pode ser utilizada por um consumidor ou que cada pessoa, cada fração tem que ter a sua própria instalação de autoconsumo no, no, no telhado, na prática, qualquer excedente de qualquer uma delas vai ser consumida nos locais mais próximos onde a eletricidade estiver a ser utilizada e, naquele caso, será provavelmente. Dentro do, do, do próprio prédio. E são coisas que só precisam de, de vontade política, praticamente, para, para mudar. Depois, só para abordar o, o assunto do, do, do Brasil, e acho que uma boa parte da resposta já foi dada, já, já foi dada aqui: de facto, o sistema é muito generoso, é quase que arriscaria de quase dar um tiro no pé e dizer é bom demais para as pessoas, porque existe de, de facto um serviço que é prestado pela rede. Pelo menos, nem sequer estou a pensar no armazenamento, mas no transporte, em produzir energia numa região de um Estado e consumir no outro, pois de alguma forma temos que, ter, temos que compensar esse direito que tivemos. O desafio de implementar isso em Portugal, creio que está em encontrar a forma justa de remunerar esse serviço. Sem inviabilizar um modelo de negócio que, obviamente, beneficia o, o cidadão. E um, um ponto importante só, só para acabar sobre isto: é que já há iniciativas em vários países eh, europeus e, e, por exemplo, nos Estados Unidos, de fazer a valorização total do excedente energético ou, ou da produção de, de energia gerada. Porque é óbvio que a energia solar traz a, a anulação do consumo numa casa, mas também traz outros efeitos que, pode, que podem contribuir para a estabilidade do sistema. Para o peak shaving, mas também para a internalização de benefícios, por exemplo, dos custos com saúde pública e dos custos ambientais de outras formas de, de, de produção que podem ser eh, evitados desta forma. Muito obrigada. Uh, faço adiantado da hora, temos que concluir uh, aqui o nosso painel. Eu penso que chegamos a conclusões muito interessantes, nomeadamente que as nossas, os nossos grandes stakeholders deste setor estão. Estão preparados, estão conscientes que há conhecimento científico suficiente tanto nas empresas como nas nossas instituições de, de investigação e nas universidades, e que, portanto, o que temos é que deitar mãos à obra para conseguirmos atingir estes objetivos. Muito obrigada. Para encerrar esta cerimónia, vai agora usar da palavra o Secretário de Estado da Energia, João Galamba. Bom dia a todos, caros participantes, caros oradores e moderadores, caros colegas. O dia de hoje marca o início de um processo de debate público em torno do Plano Nacional Integrado de Energia e Clima, a Dora, a Dora Vante, designado e, por, para simplificar, de PNEC. Durante os próximos meses, o Governo irá promover um debate público descentralizado sobre o PNEC, com seis sessões de debate em todo o território nacional, quatro no continente e uma em cada região autónoma. No final deste processo... Colocaremos o documento, na sua evolução melhorada, após estas sessões de debate, em consulta pública durante 30 dias. E pretendemos também levar o debate à Assembleia da República. Como se viu nas sessões desta manhã, há muito para debater. Mas temos tempo para isso até porque o próprio Conecta em Natureza, é o que foi hoje apresentado, é um draft. A versão consolidada terá que ser enviada para a Comissão Europeia em meados de 2019, e, portanto, será seguramente uma versão melhorada, com os contributos que o debate trará ao documento e, posteriormente, ao longo dos anos, o próprio documento tem uma, uma certa flexibilidade incorporada e será revisto e adaptado às circunstâncias que se forem verificando em cada momento. Mas as metas para o setor da energia são inequívocas e isso não estará em discussão. Nós queremos atingir uma incorporação de 47% de fontes renováveis no consumo final de energia. É um compromisso ambicioso e seguramente exigente, mas Portugal, por importar todo o petróleo, gás e carvão que consome, tem a obrigação de ser ambicioso na descarbonização da economia, e ir além do mínimo que nos é exigido pela Comissão Europeia. A transição energética, da qual o PNEC é um pilar essencial, não é um fardo ou uma obrigação que o país enfrenta e a que vai ter de sujeitar. É uma oportunidade. É assim que vemos e é assim que entendemos que deve ser visto. Uma oportunidade para aumentar o investimento, uma oportunidade para aumentar o emprego e o crescimento da economia, uma oportunidade para substituir importações, uma oportunidade para o nosso sistema científico e de inovação. E sim. Também uma oportunidade para os consumidores, que terão custos mais reduzidos, sobretudo quando comparado com os custos que teriam caso mantivéssemos a nossa dependência fóssil. 47% de fontes renováveis no consumo final de energia implica duplicar a capacidade instalada em tecnologias renováveis para a produção de eletricidade, mais ou menos em torno de 2027, antes das metas de 2030. Para além do significativo reforço da dimensão renovável do nosso sistema eletroprodutor, a meta dos 47% também implica a eletrificação de todos os setores da economia, com particular ênfase no setor da mobilidade e transportes. A generalização da mobilidade elétrica, o reforço dos transportes públicos e a mobilidade partilhada são imprescindíveis para termos 20% de renováveis no setor de transportes e para atingir a meta dos 47%. O PNEC faz parte de uma estratégia integrada e está a ser construída em coordenação e articulação com o roteiro para a neutralidade carbónica 2050 e com o plano nacional de investimentos 2030, sendo o seu contributo decisivo para a definição de linhas de ação para a próxima década, década rumo à neutralidade carbónica, e para a definição dos investimentos estratégicos para a próxima década na área de energia e clima. Com estes objetivos em mente e também porque antes das metas de 2030 e existem as de 2020, 31% de renováveis no consumo final de energia e 60% de eletricidade a partir de fontes de energia renovável, o Ministério do Ambiente da Transição Energética tomou medidas para acelerar o investimento em nova capacidade renovável. As metas são importantes, como é evidente, mas ainda mais importante. Até porque aquilo que torna social e politicamente viável o cumprimento de quaisquer metas é assegurar que os consumidores tiram partido da significativa redução de custos associada ao reforço da produção de eletricidade com recurso a fontes renováveis, em particular a partir do sol e do vento. Para além de todos os outros benefícios, substituir fóssil por renovável pode poupar dinheiro aos consumidores. Sim, poupar dinheiro aos consumidores. Isto tem de ser dito e tem de ser demonstrado no imediato, na concretização de determinadas opções políticas. Dito de outra forma, e numa linguagem mais adaptada aos tempos presentes, ou fruta da época, como já lhe chamaram em tempos, aliás, mais concretamente, o Senhor Ministro do Ambiente e da Transição Energética. O, dependendo do modo como se desenham as políticas públicas, podemos fazer com que, num processo de, fo de forte investimento em nova capacidade renovável, parte das chamadas rendas desse reforço de capacidade seja apropriada pelos consumidores. Sem com isso em litígio com as legítimas expectativas dos produtores e dos investidores. Tornando possível um círculo justamente apelidado de virtuoso, em que ganha o país por todas as razões referidas por mim no início e ganham simultaneamente os consumidores, porque têm acesso à eletricidade eletri produzida a um custo menor e estável e, uh, do que as alternativas fósseis, e ganham os produtores, porque, bem, porque é isso que é suposto acontecer num sistema de livre iniciativa. Não se investe na expectativa de se perder dinheiro. Neste caso, cabe ao poder político garantir não que não se ganhe dinheiro, mas que não se ganha excesso, e que esse excesso, a existir, revertirá exclusivamente para os consumidores. A grande novidade do solar e da eólica não é dispensar em subsídios e poderem ser vendidos a preço de mercado, mas sim poderem e, portanto, deverem ser vendidos abaixo do preço de mercado, sobretudo enquanto o preço de mercado for determinado por tecnologias fósseis com um custo marginal mais elevado do que a eólica e o solar. Vender a preço de mercado permite aos produtores renováveis ficarem com uma renda, que resultaria de a venderem a um preço determinado pela alternativa fóssil, muito mais cara uh, e, e, um, e a um preço muito mais elevado do que os custos reais de produção das energias renováveis. Enquanto houver eletricidade produzida por recurso a fontes de energia fóssil, mesmo em 2030, continua a haver eletricidade produzida a partir do gás cerca de 20% do total. O preço de mercado tenderá sempre a acompanhar o custo marginal destas tecnologias, muito mais elevado do que o solar e o eólico, e que tenderá a aumentar, porque muito em breve o gás deixará de ter isenção de SP e porque o preço do carbono pago pelos poluidores fósseis tenderá a subir, não a baixar. Por todas estas razões, vender a preço de mercado não só é uma má e desnecessária notícia para os consumidores, eu diria mesmo uma péssima notícia, só não é se os produtores. Compensarem os consumidores por outra via. Voltarei a este tema um pouco mais à frente quando falarei em mais detalhe eh, do, do tema dos leilões. Foi por ser importante acelerar o aumento da capacidade renovável e garantir que esse novo investimento se traduz num ganho imediato para os consumidores que desenhámos uma solução para desbloquear os pedidos de sobreequipamento dos centros eletroprodutores eólicos. Segundo estimativas da ERSE, estamos a falar de nova potência instalada e elegível que pode ir até 822 megawatts, sendo que existem pedidos, todos interferidos, por, de acordo com o parecer da Herce, 60 euros por megawatt, que é o que está previsto na atual legislação, representar um custo para o sistema e implicar aumentos da tarifa de eletricidade. Uh, mas, com a nova solução que implementamos e que será hoje uh, assinada por mim, uh, Podemos ter uma aprovação imediata de todos os pedidos uh, existentes de sobre equipamento. Se tomarmos em consideração que esta potência nova será instalada em centrais já existentes, onde a essência do impacto ambiental já foi calculado, e onde se vai poder tirar partido da capacidade de rede desaproveitada, o sobreequipamento é uma via racional e muito eficiente que não deve continuar a ser desperdiçada. Hoje mesmo será por mim assinada uma portaria que dispensa para ser ERSE, caso o operador opte por uma tarifa de 45 euros por megawatt durante 15 anos. Todos os pedidos que optem por essa tarifa, desde que corretamente instruídos, serão imediatamente autorizados. Para além de desbloquear a questão do sobreequipamento, pretendemos também regulamentar o repowering e entendemos que é através do sobreequipamento e do repowering que o reforço da potência eólica até, que virá o grosso do reforço da potência eólica até 2030. Obviamente que haverá novos centros eletroprodutores, mas estamos confiantes que será por estas duas vias, pelo sobreequipamento e pelo repowering, que o aumento produção eólica, prevista já hoje aqui anunciada, prevista até 2030. Acontecerá. Por absurdo que possa parecer, a fonte de energia endógena que mais caracteriza o nosso país aos olhos do mundo é também a mais subaproveitada. Falo, como é evidente, do solar. Na realidade, e não vale a pena iludirmos, no que ao solar diz respeito, o reforço de capacidade tem sido manifestamente insuficiente. Se nada fosse feito, esse reforço continuará a ser insuficiente, pondo mesmo em causa os compromissos do país que constam do PNEC e que foram hoje apresentados dos cerca de 1240 MW de potência fotovoltaica recentemente licenciada foram instalados apenas 50. Perante este cenário, iremos dar resposta aos entraves técnicos à expansão do solar, sobretudo no sul do país, por falta de capacidade de rede. Assim que tiverem em minha posse o parecer do Parlamento, caso esteja positivo, e estou seguro que irá ser, irei aprovar o pedido. Será uma novidade para mim, mas uma novidade também para o pedido, uma vez que nunca nenhum pedido alguma vez foi aprovado. Adicionalmente, já foi comunicado à REN que o próximo pedir a apresentar muito brevemente deve ter em conta os objetivos e as metas do PNEC hoje apresentados, nomeadamente ao reforçar investimentos estratégicos na rede elétrica de forma a possibilitar o cumprimento das metas para 2030. Para reforçar a capacidade renovável de origem solar, iremos efetuar leilões de potência. O primeiro já em junho deste ano. Irão a esse leilão 1.350 MW. Em janeiro de 2020, mais 700 MW. Numa série de dois leilões por ano, com o objetivo de atingir entre 6 a 7 GW de nova capacidade em centrais fotovoltaicas em exploração até 2027. Num cenário de forte procura por licenças de produção, os leilões são a melhor forma de dar vazão a essa procura, acelerando a realização do investimento em nova capacidade. Dando prioridade aos projetos com, menor custo, com menores custos e com maiores garantias de execução, permitindo uma, uma melhor articulação entre o processo de emissão de licenças e os investimentos em nova capacidade de rede, bem como a evolução esperada dos consumos. Mas os leilões são, acima de tudo, um instrumento para garantir o que referi anteriormente: que a nova capacidade renovável se traduz em ganhos imediatos para os consumidores, baixando o preço da eletricidade. Temos neste momento mais de 5 gigawatts de processos solares para licenciar e queremos vê-los concretizados quanto antes, tendo em conta os investimentos que irão sendo feitos na rede, a evolução dos consumos, mas também queremos que os consumidores se apropriem a legítima e justamente de parte dos ganhos associados ao que alguns chamam a corrida ao solar. Como? De duas maneiras. Isto é, através de dois tipos de leilões, porque, como referiu o Sr. Ministro do Ambiente e de Transição Energética numa entrevista que deu ontem à Antena 1 e que está hoje no Jornal de Negócios, há dois tipos, fundamentalmente há dois tipos de investidores. Um tipicamente associado a projetos de maiores dimensões, prefere vender em mercado, estando exposto ao, rico, ao risco da variação do preço no mercado de energia. Outro, normalmente de menores dimensões, em que a existência de uma tarifa garantida é condição necessária para a realização do investimento. Um dos leilões irá definir uma tarifa, que será abaixo do preço de mercado. Quanto? Isso depende da realidade concreta de cada leilão, que é um mecanismo de mercado que pretende assegurar uma determinada capacidade pré-definida ao menor custo possível. Uma coisa parece evidente: se a Alemanha, que tem metade das horas de luz por ano que nós temos, conseguiu leilões a preços abaixo do preço de mercado, Portugal terá seguramente resultados ainda melhores, mais em linha em termos de preço com os realizados recentemente em Espanha. Para os leilões sem tarifa garantida, os consumidores irão beneficiar através de uma contribuição regular a pagar pelos produtores, sendo que é o valor desse pagamento que será objeto de licitação. Se a fixação de uma tarifa pretende assegurar a capacidade pretendida no primeiro tipo de leilão ao menor custo, a contribuição que resultar do leilão pretende assegurar a contribuição máxima para a capacidade pretendida. Mais uma vez, são duas formas de realizar o mesmo fim, beneficiar o consumidor, criando mecanismos para que este se aproprie de parte dos ganhos decorrentes do custo solar de ser inferior ao preço de mercado, baixando e estabilizando os custos de eletricidade. No final do primeiro trimestre, serão tornados públicos os cadernos de encargos e todos os requisitos para a participação dos leilões de junho, sendo nessa data também tornado público qual a porcentagem dos 1.350 MW que irá ao leilão sem tarifa garantida e qual a porcentagem a atribuir mediante fixação de tarifa. O processo de licenciamento dos investimentos na rede e em nova capacidade renovável será revisto e melhorado, tendo em vista a concretização atempada dos investimentos necessários para cumprir os objetivos constantes do PNEC. Paralelamente, o operador de rede de transporte e os operadores de rede de distribuição terão prazos de resposta mais apertados para garantir que não há atrasos no investimento por demora de resposta dos operadores das redes de serviço público. O cumprimento das metas é um objetivo de todos, que só será atingido com o contributo também de todos. Importa também referir a importância de incentivar a produção central a solar descentralizada, porque as metas de capacidade solar para 2030 não dependem apenas do sucesso dos leilões, mas também de um forte crescimento do solar descentralizado e sistemas e soluções de autoconsumo. Para tal, pretendemos adequar o um enquadramento legal da pequena produção descentralizada, as UPPs e o PAC, à necessidade de generalizar e disseminar a produção descentralizada de eletricidade, eliminando barreiras ao crescimento da produção solar descentralizada. Sobre este tema, refiro apenas à necessidade de rever a impossibilidade de uma unidade de autoconsumo servir mais do que o cliente. Tema referido aqui pela Copérnico. O caso dos condomínios e de alguns parques industriais são este título, ilustrativos de uma barreira a eliminar. Um painel num prédio pode alimentar o consumo a cargo do condomínio, mas não consumos de diferentes condomínios. E uma opaca pode alimentar um cliente industrial, mas não vários clientes industriais. Uh, num, num contexto de estabilização do, do, do consumo de eletricidade, o país, nós estaríamos confrontados necessariamente com um trade-off, porque cada, cada consumidor que passasse a autoconsumir basicamente estaria a, trans, a transmitir um ônus para os restantes consumidores que não o fizessem. Mas, num contexto de forte crescimento do consumo elétrico, como aquele de eletricidade, como aquele que está previsto no Conec, este trade-off pode ser mitigado. Porque, nesta circunstância, mais opções para autoconsumo, o que significam é um desanuviar das cargas de rede e uma necessidade menor de investimentos em rede. Como é evidente, todos estes temas têm que ser vistos de forma integrada, bem ponderados, mas é um objetivo desbloquear estas situações para dinamizar o autoconsumo. Para além destas medidas, demos, demos igualmente outros espaços importantes, como o Horizonte 2030. Estão a referir agora ao imperativo da eficiência energética. A eficiência energética é uma componente-chave na descarbonização da economia e no cumprimento das metas do PNEC. A eficiência energética nos edifícios tem de constituir uma componente incontornável da regulação que orienta tanto a reabilitação de prédios antigos como de novos empreendimentos. É neste âmbito que o PNEC incorporará os objetivos e resultados de uma estratégia de longo prazo para a renovação dos edifícios, assim como a aplicação do modelo de edifícios Nearly Zero Energy Buildings, NZEB, em, em Portugal. Clientes, assentes que o Estado tem de dar o exemplo neste domínio, empenhamos-nos em viabilizar um conjunto alegado de projetos de eficiência energética na Administração Central do Estado. Que se encontravam suspensos por uma série de constrangimentos regulamentares e que irão agora poder ser executados. São 102 operações cofinanciadas por fundos europeus ao abrigo do Programa Operacional de Sustentabilidade e Eficiência, o PLCUR, um investimento global considerável de 144 milhões de euros que dá, dá retorno de múltiplas formas. As entidades promotoras são hospitais e centros de saúde, universidades e politécnicos, edifícios da administração central e tribunais. Avançarão de imediato projetos em três grandes unidades hospitalares, uma delas o Hospital de Santa Maria, que é o edifício do Estado que mais consome energia. Estes projetos de eficiência energética na reabilitação das infraestruturas públicas vão contribuir significativamente para o objetivo de reduzir as emissões nacionais de gases com efeito de estufa. De facto, trata-se de 23 mil toneladas equivalentes de petróleo, que equivale a cerca de 260 gigawatt-hora de redução anual estimada do consumo de energia primária nos edifícios públicos, representando uma diminuição anual estimada de 46.500 toneladas de CO2 equivalente. Ou seja, uma redução anual estimada da despesa pública com energia nos edifícios públicos de 10,4 milhões de euros. este propósito e porque importa sempre, como foi aqui referido já, destacar a colaboração entre entidades, eu gostava aqui de destacar a colaboração do Ministério da, do Ambiente e Interessão Energética com o Ministério da Saúde, e estender também aqui um agradecimento ao Ministério das Finanças, Muitas vezes as finanças são olhadas como um entrave um ao um investimento. Neste caso, eu queria agradecer a total disponibilidade do Sr. Secretário de Estado do Orçamento, João Leão, e sobretudo o Secretário de Estado do Tesouro, a quem cabe a aprovação final dos processos de eficiência energética, nomeadamente nos hospitais, porque são empresas públicas. Uh, e é importante saber que uh, diferentes Ministérios estão empenhados em trabalhar conjuntamente para uh, estas metas, que não são uh, do Ministério do Ambiente e Transição Energética, uh, são de todo o Governo, mas são sobretudo do país. Uh, na realidade, a eficiência energética tem vindo a desempenhar um papel determinante na persecução dos objetivos assumidos por Portugal em matéria de energia e clima, tendo um impacto positivo no ambiente e na segurança do abastecimento, bem como no custo de energia para as empresas e para as famílias. A eficiência energética contribui inequivocamente para a diminuição dos custos de produção e deve, por conseguinte, ser encarada como uma prioridade nacional de investimento. Todavia, os investimentos em eficiência energética devem também, como já foi referido aqui, ser concebidos de maneira integrada, tirando partido das formas de produção para autoconsumo, a gestão ativa da procura, a constituição de redes inteligentes que viabilizem os produtores consumidores e as redes de produtores peer-to-peer, -peer, sem desprezarmos as tecnologias de armazenamento de energia que se vislumbram execuíveis em tempo útil. Na prática, o PNEC. Enfoca-se num conjunto de outras ações prioritárias para o setor da energia, que eu não irei referir em detalhe nesta minha intervenção, tais como formar uma visão estratégica da rede elétrica nacional para 2030 e 2050, que concorra para o cumprimento dos objetivos e metas nacionais e para as concessões de baixa tensão, tendo em consideração as novas tendências, de digitalização, armazenamento, inteligência, descentralização, entre outros. Proceder à regulamentação técnica, económica e operacional do armazenamento, tendo em vista a segurança do abastecimento num contexto de um sistema com forte penetração de renováveis. O o armazenamento hoje parece-me não tanto uma, um desafio tecnológico, parece-me que as soluções tecnológicas já existem, mas sobretudo carece de, um, de um adequado e rápido enquadramento uh, regulatório. É muito mais uma questão uh, regulatória e económica do que uma questão tecnológica, pode estar enganado, mas é a perceção que neste momento tenho e portanto pretendemos dar passos importantes nesta matéria também. instituir uma estrutura de acompanhamento da transição energética e de suporte à implementação do PNEC nas suas várias vertentes. O futuro da energia é complexo e, como se viu ao longo de toda esta manhã e como certamente saberão, exige muito trabalho na forma de criar um melhor enquadramento técnico, económico e regulatório que permita acomodar e otimizar a eficiência energética, a massificação das renováveis, a eletrificação da mobilidade e a armazenagem descentralizada. Sempre teríamos o combate à pobreza energética e o apoio aos consumidores mais vulneráveis através da tarifa social. O Plano Nacional Integrado de Energia e Clima. Na versão preliminar, que se abre agora à discussão pública, concorre para a política europeia de combate às alterações climáticas e das consequentes mudanças globais no uso mais eficiente dos recursos. Isto, numa perspectiva dinâmica de progresso, de progresso socioeconómico proporcionado pelos ganhos de competitividade e sustentabilidade associados à transição para uma economia verde. Portugal está profundamente empenhado na transformação estrutural do seu modelo de desenvolvimento, procurando desta forma criar condições para uma maior coesão e convergência no contexto europeu. A descarbonização e a transição energética devem ser encaradas como desígnios mobilizadores de toda a sociedade portuguesa. Esta é, sem dúvida, uma grande oportunidade estratégica para o país, que implica a mobilização de todas as partes envolvidas. Eu uh, não queria terminar sem antes agradecer a todos os que estiveram envolvidos diretamente na elaboração deste documento estratégico. Queria agradecer às coordenadoras Maria João Coelho da ADN e a Ana Teresa Pérez da APA, às equipas da DGEG e em particular, à sua equipa de modulação, à APA, à ADEN, e ao e a todos os adjuntos do, do, do gabinete do, do Sr. Ministro e do meu próprio gabinete. Queria agradecer a todos pelo seu trabalho. Temos aqui um grande esforço pela frente, mas tenho a certeza que seremos bem-sucedidos. Muito obrigado. Damos por encerrada esta cerimónia, desejamos a todos um bom dia e obrigado pela vossa presença.